Boa noite a todos, boa noite, Brasil. Estamos começando mais um podcast Expressão da Marcha. Eu sou Bruno HD. Eu sou o Lucas Liberdade. E o negócio cada dia que passa está ficando melhor. E hoje, Luquinhas, a gente tem um convidado especial que eu sou suspeito em falar. Claro. É, é um convidado que eu convivo há muito tempo. Eu acho que. 80% do que eu sei, eu devo a ele. Essa conversa, esse papo furado todo meio dele. Então, então, eu tô. Eu sou, hoje eu estou suspeito de falar. Hoje eu tô aqui só para estimular as melhores histórias. Boa. Hoje vai ser, com certeza, mais um dia de muito aprendizado, de muita resenha. O podcast com o seu Dijalma tinha que ser tipo foi no curral nesse feriado. É, rapaz. Por, zero filtro. 100% falando tudo que vem no coração, porque as histórias são as melhores possíveis. Ele tá retado comigo, porque eu disse que esse ano a gente ia fazer uma live. É, sem vendas. Sem vendas. Caráter institucional. Caráter institucional. Ele disse que tem que pagar as contas do HD. E tá certo. Meu pai, se apresenta aí para o povo, dá um boa noite. Quem é que não conhece o Sr. Dião? O cara me conhece até demais. O <laughs> que fazer? <laughs> De falar besteira no meio de vocês aí. Eu que tenho que aprender com vocês aí. Os jovens aí. Sabe tudo em cima do, do cavalo aí. O Bruno de vendas. Eu. É, quem não sabe, é, seu Djalma hoje, ele é o maior. É o maior. Blogueiro. Não, incentivador das nossas lives, né? Toda quinta-feira ele assiste e fica dando feedback a Bruno: oh, a câmera tá assim, o som tá assado, esse cavalo. Tem que ficar mais tempo, esse daí tem que sair logo, porque Tchau, não tá bem esse. e tal. Então, é, o suporte de casa, né, vem na, na grande maioria das vezes de seu Djalma. Então, hoje a gente pode dizer até que ele faz parte da equipe da expressão, né, Bruno? Faz, ele só não faz receber. <risos> inclusive, <risos> inclusive, se ele descobrir isso, ele vai me cobrar. E hoje, Luquinhas, a gente tem também que agradecer é, quatro Aras que chegaram junto aqui com a gente: é, Aras Federal. Aras ARJ, Aras Pichaó e Aras Escuro. Escuro. É, a gente abriu uma cota de patrocínio para Aras. Então, a gente tem, além desse de hoje, temos mais sete episódios até o final do, dessa segunda temporada. A gente vai estar, ao, ao, ao longo desse segundo semestre, trazendo convidados especiais, trazendo sempre bate-papo bacana. E a gente lançou essa cota. Tinha muita gente me perguntando como é que ia ser, o patrocínio de não ia ser. E a gente precisa dessa cota também, porque... Para poder pagar os custos do melhor estúdio de Salvador. Aí, Igor tá ali, Igor da tá Isada, diz assim, Ei, meu patrão. <laughs> então é isso aí, Aras Escuro, que inclusive, posso confirmar agora, Luquinha? Posso, Pode. né? Confirma. Acabou de confirmar aí, live do Aras Escuro, a primeira, a live das. Olha, e ele tá aqui na tela também. Live do Aras Escuro, sabe quando, Luquinha? 9 de novembro. 9 de novembro, uma semana antes da live do HD. Então vai ter sobre, a live. Sobrei nesse negócio aí. Meu pai, será que vai ter cliente pro senhor? Não, meu problema não é o cliente. meu problema é que o cara chega lá tudo cansado. É verdade, Fred. uma maresinha só querendo comer e dormir. <laughs> e acabou. Você <laughs> acabou mesmo, Fred. <laughs> Nilsão, o senhor tá vendo aí a situação que eu tô. Mas fique tranquilo, a gente vai dar uma descansada no final de semana para chegar lá gerando no HD. E essa semana tem live pichaó, né? Tem live pichaó. Um, um os nossos patrocinadores. Amanhã, inclusive, a gente tá indo lá pro Pernambuco. Já começar a fazer material da tropa para vocês. Amanhã tem live, é, quinta-feira tem live do Aras Pichaó. E a gente vai chegar lá amanhã e a gente vai ficar até sábado. Né, fazendo material, divulgando os animais, né, mostrando o excelente resultado que o Aras Pichaó teve nessa nacional. Né, fazendo aí o fuzil do Pichaó, grande campeão da raça nacional. Então vai ter muita história bacana, muito bicho bom à disposição de vocês. E essa semana a gente tá para Pernambuco a partir de amanhã. É, inclusive, Luquinhas, eu estava conversando com Duda Ela disse que a gente ia fazer uma cavalgada Em 10 campeões nacionais Ah, esqueçado. Então a cavalgada da gente vai ser em cima de 10 campeões nacionais Vai faltar gente para tanta campeã nacional Então, a partir de amanhã, a gente já vai estar tá no ar Já vai estar tá mexendo nisso O outro patrocinador, Luquinhas, é o RJ Sim. A, a, o do, do cavalo que, infelizmente, eu caí O Criolo Sucupira Ele que é parceiraço nosso e me pediu uma visita Estou marcando agora para final do mês a gente dar um pulinho lá, Top. da outra vez a gente foi, mas não mostrou os animais. Dessa vez a gente vai estar tá lá mostrando os animais daqui pro final do mês. Top. E nosso último patrocinador, cota de patrocinador master, Federa. Federa, que, gente que fez lá. live com a gente também no primeiro semestre. Foi uma live fenomenal. Federa, que é um cara é, acima da média, um cara muito querido por todos os criadores aqui da Bahia, um cara gente fina demais. E a gente fez uma live lá e foi sucesso de vendas. Né? Realmente uma live que. Impactou, né? mudou a história do... O, o, o percurso da história do Mangalaga Machado... ali na região de Itaberaba. E, com fé em Deus, ano que vem estamos lá de novo. O Bárbaro de maioria agora, né, indo fazer a estação de monta lá no Aras Rio com, né que, para mim, melhor tropa assim, de base e mais picada do Brasil. E com certeza o Bárbaro vai chegar lá para... contribuir muito com a evolução da Tropa Ryucon. Então o Bárbaro teve esse ano na Nacional os dois primeiros filhos dele puxado e os dois subiram o rampa, né? então o cavalo promissor novo na reprodução, porém muito promissor e a gente vai estar tá acompanhando todas essas histórias aí para vocês. Agora vamos começar com o seu Djalma, Vamos começar-lo para não deixar o seu Djalma... Inclusive, é, dá um boa noite aí meu pai. Fala pessoal. De novo? já deu boa noite. Não, meu pai, a gente cortou. A gente não pode cortar meu pai. <laughs> Fala aí meu pai pessoal. <laughs> boa noite toma. <laughs> faltou convidado Sim. hoje no podcast aqui aí me convidaram. tapando tapando só com a peneira. me deu um socorro aí não apareceu <laughs> ninguém final de semana nessa live nessa nesse podcast eu digo pronto tô presente eu tô aqui tô aqui ah. teve um dia que ele ficou retado Bruno qual foi o dia que faltou também o convidado e tu falou com ele e disse não me chamou muito em cima da hora eu não vou eu não me <laughs> eu, me preparo, não, eu, eu não acho vou. que foi no dia de, de Rafa e de hum, Cristo. não foi acontecido? eu acho que foi mas meu pai o que é que a gente geralmente faz? Aqui? A gente, o senhor é acostumado a assistir, o senhor sabe. Mas a gente geralmente conta um pouquinho da história, pergunta como é, o senhor vai contando a história aí, conta aquelas histórias tudo, que o senhor comprou o carneirinho e tal coisa. E aí eu vou abrir para pergunta. Quem quiser fazer pergunta, estiver em casa assistindo, pode comentar aí no chat do YouTube, fazer sua pergunta, que daqui a pouco eu vou estar tá abrindo espaço aí para as perguntas de casa. Me conte, meu pai, como foi que fundou Aras HD e por quê? Aras HD. Na verdade, não foi fundado Aras HD. Eu criava uns pangarézinhos e aí resolvi criar um de raça, né? A comida é a mesma. Eu cheguei até 11 cavalos comum e aí resolvi criar um cavalo de verdade, como diz vocês, de papel. <laughs> aí você diz assim, mas não monta no papel, mas você já está mais no meio da sociedade, você vai numa exposição, uh. participa de alguma coisa. O senhor tinha quantos anos quando o senhor começou? E o senhor já, já sabia que o senhor queria Mangalarga Machador? Ou o senhor não sabia como era? Na verdade, eu queria, eu queria. Eu já tinha cavalo comum. E aí acompanhei as exposições há muito tempo, que eu ia muito em cavalo de. festa de cavalo de passeio. E naquele tempo existia muito, no Paulista. Teve uma época que dominou esse mercado. E aí eu andava olhando e se eu fosse mais jovem na época, eu tinha criado Quarto de Milha. Pra correr o Não, é um cavalo, um cavalo de expressão, um cavalo uhum. que eu sempre admirei. Só que quando eu comecei a criar cavalo, eu já estava com 30 anos. E velho, andava e Cheio de, de filhos. Os ruinhos chegando. <laughs> Digo, não, eu vou partir pro Machador porque é o cavalo da família brasileira. O, o senhor já sabia o que era macha picada? O senhor não sabia o que era marcha picada? Não, na, quando eu comecei era uma marcha só era uma marcha batida e o Chora minha Negra, aquele cavalinho de picado da roça sim. O cavalo da parteira como cavalo o de pouco. parteira é, a gente, é, sim me diga uma coisa e mas o senhor gostava de montar qual era o contato que o senhor tinha com os cavalos aí eu montava todo dia toda mão que eu estava na roça eu estava montado e meu primeiro cavalo eu comprei em um potrinho Pequeno, de apartação, na Fazenda Reunida Belo Horizonte. BH Funk. Que eu vejo vocês, vendedores de cavalo, fazer a cabeça do, do usuário, às vezes deixa até o cara que está começando meio perdido. Agora, todo cara que se respeita tem que ter um garanhão. <laughs> Como é que o cara começa uma tropa e não tem um garanhão? É igual o cara casar e não tem uma casa. É complicado. E aí eu comprei o potrinho. BH Funk. BH Funk. Que era filho da verdade Nero. Que meu grande problema era levar esse cavalo lá para a região, que lá não tinha não tinha cavalo de registrado, lá, cavalo de documento. Sim. E aí eu fui o primeiro a lançar o cavalo lá na, lá na minha cidade, cavalo de papel. É, registrado. Registrado. E eu digo, rapaz, os caras vão botar meu cavalo a perder. Aí eu, eu mesmo montei, em 20 meses mais ou menos, eu botava a cela, saía puxando, ia olhar os partos, na volta. Eu montava. Eu... Tu mesmo era o amansador é, dos teus bichos. É, mas eu perdi o cavalo que eu criei com dengo. Nem se esses caras que criam hoje com dengo. E igual cria cachorro. E aí. O senhor perdeu como? como assim o senhor perdeu? Tem tempo isso, viu? Meu primeiro cavalo que apresentou para a foi eu, no Parque São Paulo. Eu tinha duas baias no Parque São Paulo. Onde era o Parque São Paulo? O Paulo São era no fim de Linha do Itinga, depois é. do fim Pô, de Itinga. Não sabia nem disso. E aí, Zé Augusto foi. Meu primeiro bicho que me registrou foi o Zé Augusto. Augusto veio aí, eu mesmo montei no campo, campo de areia. Montei, tava, tá, Augusto registrou. Nas primeiras, eu, eu, fiz, eu, eu fiz exposição, eu mesmo montei marcha batida. <laughs> e ganhei. Eu ganhei, eu não sei como é que foi o que. Eu sei que no Grande, meu cavalo gripou, naquele tempo a gente não sabia o que era vacina de gripe, essas coisas. Uma expor rural. Isso tem o um quê, Pretinho? 30 anos, 32? Tem mais. Uns 35. Uns 30, uns 30 e poucos anos. Porque. E aí, como é que veio a fantasia, que é fia do, do funk? Aí eu tinha um garanhão. Ou o seu primeiro comprou o garanhão? Claro, todo homem que começa a criar não tem <laughs> negócio de começar a água não. Eu comprei um garanhão. A tava estava aí com uns 20 meses. Chegando 3 anos, eu fui correr atrás de ego. Hoje é, hoje é os assessores que vendem. Sim. Naquele tempo a gente ia no classificado jornal à tarde. Hum. Tinha lá os anúncios de negrito. Sim. Quem queria destacar mais seu anúncio, hoje você chama o quê? Da pista, Isso. Bruno HD, Luca Liberdade, é os assessores. Naquele tempo era o jornal à tarde. Você procurava aqueles anúncios de negrito, pagava mais caro um pouquinho. E aí eu vi um anúncio daquele, liguei dia de sábado. Domingo de manhã chamei um amigo. Júnior era novinho, o Júnior era assim menor do que eu. Júnior estava no tamanho de Júnior, uns cinco anos. E aí a gente viajou para a Serra de Aborá. Foi ver uns bichos. E lá a gente passou o dia todo na fazenda de Lindonol. Lindonó... Lindomar Passos. Lindomar Passos. Edil era o filho dele. E aí a gente olhou esses. Qual era é o sufixo? Co Rancho, Colorado. É, Rancho LP, Colorado. LP, LP, é. Lindomar Passos. LP. Ah, não era, isso daí não era do Ranch Colorado, O Rancho Colorado, rancho colorado, colorado tinha os produtos em casa, LP tinha os produtos do Rancho Colorado. Ah, entendi. E foi as éguas que eu gostei, e trouxe umas duas ou três para casa. Uh, sim, o senhor chegou lá, como foi que o senhor... A gente olhou os bichos o dia todo, eu montava, ia ali voltava, separava, ia ali voltava, gostei de algumas éguas, e no final, o menino conversando comigo, o lindo... O lindo Ronaldinho. Sim. Disse, Djalma, essa erva não serve para o senhor não. Essa erva é boa, mas é livre, aberto. Compre essa, compre aquela. Aquilo que a gente faz até hoje, orientar o, Sim, o, o novo cara criador. Que está começando. Aí eu comprei Figura do Rancho Colorado. Comprei fi, figure, Fig... Figura e Fanfarra. Duas irmãs, na mesma idade, mais ou menos. A, a Dayana, o senhor não comprou nessa? A Dayana, eu comprei de dias depois. A Dayana e. A, e a Sanã do Rancho Colorado. Hum. Essa Sanã, o menino foi tosar lá em casa. Essas éguas que especa e pula para frente, pulou na cabeça de uma estaca. Perdi a régua entre os nós e saiu do outro. Uma dessas éguas, Dayana do Rancho Colorado, foi prenha e pariu fora do período de gestação. Sim. E eu terminei perdendo, porque, né? Cada chuva, frio. Não, não porque hoje, hoje a gente sabe. Faz o DNA e se o DNA bater, paga o artigo, a multa. Pela, pela data não está não, não, não batendo. Mas naquele tempo eu não tinha esse conhecimento. Fiquei com a água em casa, cigana HD, uma água top, ficou sem papel. Vendi para cavalo de passeio. Eu, eu não sabia que a cigana... Tinha, tinha documento, só que não estava registrada, não. A cegana. A ela não tinha documento, mas ela era um égua de, de, de. Se fosse, se eu tivesse experiência na época, eu tinha feito. Porque ela não nasceu no período. Como não nasceu no período. Ficou sem papel. Entendi. E, e tu lembra do preço dessas éguas, Há 35 anos atrás? Foi cara. que era na época do que, Cruzeiro ainda? Não lembro, não, mas não, não foi cara, não. Eu, eu tava... Meu dinheiro na Era curto. curto. Eu tinha que trabalhar muito para comprar uma régua melhorzinha. Mas era uma régua que eu comprei, eu não pensava em fazer pista, não pensava em fazer não. Eu não queria produzir para vender não. Entendi. Eu, eu queria produzir para usar para meus filhos, porque lá a família é grande. Eu, tinha, eu, eu tenho três filhos e a moleque nessa época montava. E para comprar bicho dos outros é complicado. O cara te enrola muito, vende um bicho dizendo que é uma coisa e é outra. E eu, eu queria produzir meu, meu produto em casa. Meus primeiros produtos, eu lembro como hoje. Eu vendi de. Eu não sei naquele tempo quanto era o dinheiro, mas eu vendia de, de mil reais, ou mil, uhum. mil cruzeiros, não Sim. lembro quanto era. Eu vendi para entrar um dinheiro, para pagar alguma coisa. Meu... E aí, passou uns tempos, os caras montados nesses produtos que eu vendi, com a letra A, com a letra B. Os caras diziam: Tu é bestalhado, tu vende os bichos bons, fica montado nos ruins. É porque naquela época, os, os bichos que o cara dizia que era ruim, era as éguas que ficava a pasto, era feia. Sim, sim. Então o cara dizia, rapaz, você vender um cavalo bonito, o um cavalo de três anos tratado é bonito. Sim. Mas a égua que tá no pasto, que tá magra, que muitas vezes está feia, o cara não dá valor. E é isso que meu pai está falando, não é isso, meu bem? Com certeza. E, e quando foi que nasceu a fantasia, pra ti? Fantasia foi a quinta foi, geração. Foi, foi dessas éguas... É, foi, é, é, fantasia é filha de figura. É figura. é, figura. Figura do Rancho Colorado. Figura do Rancho Colorado. Que é a sangue dos parentes de Salmo, do avô de Salmo. Sim. Essa é a Rancho Colorado. que, que eu estou trazendo aqui o gancho da fantasia, é, porque eu acho que a fantasia é uma das éguas mais importantes né, que o HD já produziu. Não por, é, assim, não por um amor afetivo somente, mas é, todo cavalo que botava produzia muito bem, né, Bretinho? ela casou muito ela, bem com ela, todo o cavalo com vários, que né? vários cavalos diferentes ela deu muito certo então é uma égua que não escolhia cavalo né e hoje é uma das grandes promessas da reprodução no HD é o Bruto HD que vem do sangue da Fantasia né que ele é filho é, do quilômetro é filho na do senhorita quilômetro. né então aí reúne aí as duas na minha opinião as duas principais éguas que o HD já teve assim a nível é, de indivíduo e reprodução né? o Bruto a, é, a, neto neto da fantasia, na, na, pô, pela linha paterna, e filho da senhorita. Então, a produção do Bruto agora, a gente teve lá esse final de semana no feriado vendo é, os, as putras, será? já de um ano e meio para dois anos. Será que o Bruno tal? vai liberar para a gente mostrar a produção do do Bruto na live tem que apertar ele. Do, aí é um negócio do, de esse, família né não, esse, esse tá <laughs> não é, é meu pai ano passado a gente fez a mesa redonda e na mesa redonda a gente mostrou tanto o Cadá fez aquela surpresa para meu pai e mostrou também os animais vendidos esse ano eu queria ver se a gente encaixava um momento só do Bruto que o, o, o Bruto ele tem um contexto no Aras como você falou aí de ser ter parentesco com a Fantasia que é uma linha de sangue importante ter parentesco com a senhorita e é um cavalo que, pelo pouco que a gente viu é, da produção dele, é um cavalo que vai produzir bem, que tá produzindo muito bem lá em casa. Então eu acho que ele merece um destaque, até pelo fato dele ter lesionado, de não estar tá indo mais para as pistas. Então eu queria separar um, um, um período. Eu tenho três potras monta montadas, não, um ano e meio para dois, que a gente já tá começando a, a, a mexer direitinho. Cabestear. Cabrestear. Cabrestear para tá mostrando na live. É, Daniel do Refúgio do Murta tem o Escobar Refúgio do Murta, que é. Senhor, é, Bruto na Coatinga da Rio com que a gente vai mostrar, são os produtos mais velhos hoje do Bruto, que a gente está próximo para mostrar. E a gente vai mostrar também a produção mais nova. Então, é, é, é mostrar a produção para ver o que de fato é que vai ter, não é isso? É, e de qualquer jeito, é uma coisa que me preocupa, entendeu, Lucas? Quando você vê, você chega aqui, e, e você vê, na, na live de fulano, vai ter 10 campeões nacionais para fazer uma cavalgada. Aí eu tenho que inventar, eu tenho que fazer uma <laughs> coisa diferente. Lá eu vou pegar 20 matriz, por exemplo. <laughs> 20 de cela. Vou pegar, vou pegar 20 matriz, parido, e a gente vai fazer uma cavalgadinha na, na véspera da, da live. Pra, pra inovar. Nacional, sim. Quebrar aquele, aquele, aquele elo de, de campeão nacional. Sim, algo, sim. Entendeu? Eu só tem duas, três, quatro campeãzinhas em casa. O... Tem que botar as matrizes. Não, o, o, que, o, o, que, o que... Pronto. Eu, eu, eu já tô contando bota tudo o que vai ter da bota live. Botar Delta, botar delta, botar bruta. Esqueça, é. esqueça o que é que vai botar. Na hora que <laughs> chega lá, bota no carro e vai Fantasia. puxando. Fantasia. Fantasia. É, vamos contar a história do meu pai, que a gente já está falando da live, meu Deus do céu. Live ainda é, turma. 16 de novembro. Essa semana a gente tem Pixaó, que é dia 14, quinta-feira. E a do HD só em novembro. Vila Liberdade também, o pai está preparando uma. Dezembro, dezembro. E o senhor não sabe. Eu quero ver se eu for passar nessa peneira. Né? <laughs> eu eu... Porque ali, se ele não me chamar, eu vou montar dentro pelo fundo. Eu, eu tenho um é. caminho ali pela Fazenda do Menino, que era dos fogos. É eu é. conheço um caminho ali, vai montar pertinho. Porque é de carro é longe. O, o senhor não sabe. Cheguei para Lucas. Lucas, eu vou te dar de presente. os refletor para você fazer a live, não sei o quê. Aí eu lá essa semana e o Ivan disse assim. Ó, oh, pretinho. Não preciso dos seus refletores, não. Aqui eu tenho mais de 60 refletores. <laughs> Se lá não tiver de dia, meu pai, você já sabe, né? Sim, mas vamos continuar a história. O senhor tá comprou... voltando. Comprou essas éguas lá no LP, usou o funk. Eu comprei essas éguas. Todo comprador de cavalo quer levar alguma vantagem. Normal. Você compra uma égua chuca, o cara já quer que o peão passe a perna, que arrume, que dê uma ajeitada. O que aconteceu comigo lá Eu comprei essas éguas E ficou duas lá Para o menino montar Esqueci o nome do peão Na época lá um bom Sim E aí já trouxe Já Já, já Uma passadazinha de, de pelo Que hoje os caras montam Um mês todo Dois meses E dizem a É a passadinha primeira passadinha De pelo primeira... <laughs> E aí pretinho Tu pegou essas éguas Começou usando funk quando foi que o funk saiu da história do HD? O funk saiu porque eu, eu domei com carinho. E aí, coisa, e tal, todo para todo festa de cavalo passei que eu ia, eu tinha um troféu garantido. Entre os cinco eu ficava. Só que ficou um cavalo descarado. O que é um cavalo descarado, Eu vou chegar lá. Eu fui para uma cavalgada em pé de Serra Preta e na hora de embarcar... Ele bateu a canela naquele no... lugar, que... não, não, lugar que a gente sobe. Sim. O cavalo no caminhão não estava bem encostado. E ele ficou se batendo, cortou a canela. O da canela aqui. E aí, esse cavalo ficou. Eu consegui um veterinário veterinário de gato, aí da região de de Freitas. Aí, amanheceu o dia para cuidar desse cavalo, fazer a sutura e tal. E não sarava. Os cavalos iam sarando, sarando. Quando estava perto de sarar, de novo. Não, não chegava a ser uma brunema, Sim. Mas... Parecia. E aí, os cavalos ficavam em Salvador, só dando soro, dando todinho, e levava para a fazenda para cobrir essas éguas que eu tinha comprado. Cobria com a perna enfaixada. Cobria, ficava lá um mês, dois, com curativo na perna, e voltava. E aí... Eu, eu andava muito em, no meio do, do, da peãozada. Eu conheci um domingão, no final de noite, que tomava conta de uma fazenda de um rico ali. E ele era muito amigo de doutor Alberto Guzmão, Sim. que era veterinário da, da Universidade Federal da Bahia. Ele disse: mas eu tenho um, um amigo, veterinário, e ligou para esse Guzmão. E aí ele disse: Tijama, traga o cavalo para aqui, que eu vou cuidar do seu cavalo, você só vai pagar o medicamento vai ficar na faculdade eu digo pô meu cavalo bonito leva lá para o hospital vai voltar seco coisa e tal mas no dia a levei o cavalo chegou lá ele falou, radiografou o cavalo estava com um corpo estranho Sim. quando suturado de noite não limpou direito Sim. ficou alguma alguma sujeira é infecionado e, né? e aí ele abriu tirou tirou com poucos dias cicatrizou aí eu voltei a montar só que o cavalo estava mal acostumado. <laughs> Ficou empacador. Você sabe o que é empacador? Sim, explica só que, aí. Só que monta cavalo, sabe o <laughs> que é empacador. Desse pessoal, Dessas 600 e poucas pessoas que estão tá assistindo aí. Quanto é, vai? Dessas 600 e poucas pessoas. Meu que pai está tá sabendo, vai, vai que é a gente já tá sabe isso. <laughs> sabe, 20, 10% sabe o que é cavalo empacador. Já passou por isso, já viu alguma situação. É aquele cavalo que tu tá assim com os amigos, dá vontade de comprar uma cerveja ali. E o cavalo não vai? Não vai. O meu cavalo era bom. Bom. Tu saía sozinho, era o melhor cavalo do mundo. Mas se ele. Agora era o namorador. Não sei a quem puxou. Ele via umas éguas assim na beira da estrada, ele gostava. Não tinha peão. Para tirar. Que tirasse. Eu fui uma vez, numa, numa cavalgada aí, nesse meio de lado de Freitas, assim, eu lutando para rodar, para montar, e ele rodando, rodando. Eu vacilei. Ele me... Eu tenho uma cicatriz aqui até hoje. É mesmo. Ele pegou e me mordeu aqui. Mas eu nunca peguei porque eu estava precisando de usar. Sim. Aí foi quando eu fui numa cavalgada, lá na região da gente, de, de, de São Pedro para Castro e tal. E aí, naquele tempo existia muito cassete. E aí eu comprei, o pessoal fazia as fitas e vendia para o pessoal que estava na cavalgada. Eu comprei uma fita dessa e eu não sou. É, era o um, era um Instagram da época? Era é, o Instagram da era. Eu não gosto de dormir depois do almoço, eu botava no DVD e ficava passando para ver aonde você vacilou, onde seu cavalo estava bonito, onde seu cavalo estava ruim. E aí passou assim de um, um segundo, dois segundos, um cavalinho, um cavalinho baio, um patordilho, um bolinho de carne assim, aquele cavalinho que. Eu comparei até com o cavalo que o Bruno estava montado essa semana na live, uma filmagem que fizeram o cavalinho que o Bruno estava montado, ficou bem, bem conjunto, pequeno. Eu aí saí procurando quem era esse cavalo, aí descobri que era do vereador de Castro Alves. Aí descobri o telefone desse cara e liguei. Ô, doutor, eu quero comprar uma cobertura desse cavalo, que eu, queria, eu gostei do cavalo, eu queria comprar uma cobertura, Sim. ou duas. Ele disse, ó, oh, Djalma, hoje ele me chama de velhinho, mas nesse tempo ele me chamava de De Djalma, eu não vou te vender uma cobertura, não, eu quero te vender o cavalo todo. Aí tu endoidou. Não, não endoidei não, não, porque que... meu pai não tinha dinheiro para comprar eu, o carro todo. Meu, todo meu, dinheiro, meu, dinheiro era curto, <laughs> meu dinheiro era curto. Aí eu fui, fui com, com um amigo dois. Um dia de quinta-feira de manhã, chegou lá, os irmãos dele, o pai dele, tirou o cavalo da baia, puxou assim, escovou. Quando jogou a cela em cima, parecia um. Ficou desse tamanho o cavalo. Se encolhia tudo Se encolhia todo. Terminou de selar e disse: monta aí. Eu que estava com um, que era pobre quando chegava no meio do pasto, não largava por nada. Eu digo: monta então de água, pai, monta aí. Aí montou um, montou o irmão do, do vereador, um tal de carro, montou outro. Aí depois que montou uns um, dois, eu montei e saí no cavalo rodando assim. Aí peguei o pasto e fui longe, desci por dentro dos pastos. E lá encontrei com o cavalo, lá pelo fundo dos pastos, olhei não dava com pressa de Sim. voltar não. A mesma vontade que o diabo do cavalo foi, ele voltou. Ele voltou, nem puxando o red e nem andando de má vontade. E eu pensando de lá para cá, eu digo, eu vou levar esse cavalo. Comprador de cavalo é isso. Você vê no olho do cara quando o cara gosta e ou não. E ele tem que montar e gostar, né? Eu digo, vou levar esse cavalo. Quando chegou, ele ficou com aquela conversa de ladrão um para lá, para cá. Ele aí eu digo, quanto é o cavalinho? Chamei logo de cavalo. Ah, <laughs> para desvalorizar. Para desvalorizar um pouquinho. Ele aí me pediu um valor caro. Digo, vou levar. Aí chorei. Pichichi foi lá ver cá. Pouca conversa, que eu não sou de muita conversa. Eu digo, tu divide quantas vezes? Ele diz, divide três vezes. Eu digo, o cavalo é meu. Só que tu, me, tu não vai montar mais, tu desgostou do cavalo. Tu me, dá, tu me dá a cela. Todo comprador de carro quer levar uma vantagem. <laughs> Ele disse: Não, minha cela, não sei o que, não sei o que. Eu digo, Beleza. Tu me dá a, a embocadura. embocadura. Ele: Não, essa daí eu fui buscar em Tapetinga, não sei o que, não sei o que. Eu digo, Tá bom. Tu é tão miserável. Eu vou cobrir três éguas. O macho que nasceu, eu te dou de presente. Aí levei para fazenda, cobri três ou quatro éguas. No próximo ano, os bichos nasceram. Eu digo, venha escolher o seu. Ele aí escolheu. que a gente botou o nome de Luz HD, porque o nome do cavalo era Luz, uhum. Eu estava botando na letra I nesse tempo. A gente botou Iluso HD. Foi um carro castanho e tal. Ele montou, tem e, e, e por obra do destino, era irmão do BH Funk, né? E, Filho do Hernani também. E por obra do destino, esse ano a gente começou a colocar de novo a letra I. Então a gente está virando a letra do alfabeto hoje um alfabeto depois que comprou o bh luso BH, um ano depois um, um alfabeto depois um que, ano né? um ano depois porque eu comprei no ano os produtos no outro, e no outro foi outra coisa que eu tinha aí no dia que eu cheguei com esse bh funk eu cheguei não eu comprei cheguei em casa eu mesmo peguei o, o bh funk e capei na hora que você levou um eu digo valente aqui na fazenda só, só eu <laughs> eu mesmo castrei foi mesmo, Brito. Te... Castrei e ficou. Tu já tinha capado algum cavalo na vida? Ah, eu sempre capei. É? Eu parei de capar, porque é complicado esse negócio. Como, é, um como é a história de capar cavalo? Você capa. Essa história não pode falar. Pode, é. pode, pode, pode. Falar. A história é o seguinte: <laughs> os mais velhos falam que quando você vai capar um cavalo, não pode namorar no dia anterior, entendeu? Ixi. Que é perigoso. E aí? <laughs> é difícil ficar sem. Como eu, eu namorava <laughs> todo dia, eu não, não podia estar <laughs> um <cavalo. risos> <laughs> é. Meu pai, o senhor contou a história do Luso. E o Luso a gente vendeu, a gente deu de presente para... meu de Bill, Para mil de Bill. Depois do Luso. O que é que o senhor percebeu... Depois, no... Não, quando eu, eu tinha... Eu capei o, o BH Funk, tinha o BH Luso, e comprei 50% do Araxá da Vila Santana, Sim. Que, eu, que eu tinha produzido, ele tinha me dado uma cobertura, eu tinha... É, Produzido Hiroshi HD. Com H. Com H, que foi um selão. Montei uma vez só e me apaixonei e vendi. Vendi à vista um cidadão que me procurou. Entreguei e não conheço o cidadão até hoje. Sabe onde o senhor entregou? O senhor entregou ali lá naquela praça. Não, ali eu mostrei. Ah, numa pracinha entendi. de frente ao Menor de Faria, na, entrando ali, onde morava Antônio Sampaio. Sim, foi isso um mesmo. criador lá de São Antônio Jesus. Eu pois mostrei mesmo. ali um dia de quarta-feira, o cara me acompanhou. E é você que é de já um deu uma amostra. mas tempo, Era tu, bom. Tu, tu aprendeu comigo. Sim, <laughs> rapaz, <laughs> <laughs> me diga uma coisa. Depois do Luso, qual foi o bicho aí que... que mas aí o Araxá tu comprou como, um, pô? O Araxá, o Araxá Miguel queria vender. E aí Miguel anunciou. Miguel é o menino do posto da casa, lá de Santão Jesus. E aí Miguel tem um bom relacionamento com o povo, tão nacional, tem uma churrascaria boa, e aí espalhou que ia vender. Foi lá Azênio, foi um bocado de gente. E Miguel só vendia por 10 mil dólares na época. E aí foi embaixo, foi em cima, gente foi lá, botou um valor. A Zênio chegou a comprar um outro cavalo, um castanho mais escuro, na mesma época, mais ou menos, que era de Miguel também. Azênio, gente, é Araspau da Rua. Araspal da Rua. Finado do seu Azênio. Foi um dos grandes criatórios aqui da Bahia. Um cara de muita influência. E aí... Eu cheguei, Miguel e disse, te jamou de 50%. Eu digo, Miguel, não dá certo, não, porque tu é muito cri-cri. Cri o senhor falou isso para ele? falei, tu sai com o teu cavalo, não pode beber uma água misturada no tanque. E não passa dentro de uma lama e tal. Ele não te Mas eu vendo e o cavalo fica com você. Você fizer o cavalo é seu. E aí eu fiquei com esse cavalo que a Rio Con usou através de, de Antônio, como era o nome. O que foi administrado Era da... o gerente, eu lembro dele. Antônio. Eu acho que ainda na época de, do pai de Norbertinho. Foi. É, eu, já, eu lembro, eu, eu, me falha a memória, mas. Eu, Luiz eu Antônio. Não é Luiz Antônio, não? Não, Zé Antônio. Zé Antônio. Zé Antônio, Zé Antônio era quem Que era gerente lá da RioCon na época. Era. Que ainda era a tropa Pipoca. Era Pipoca. Era Pipoca. Que era lá da nasceu, da da pipoca. acho que Rabib da Rabib Pipoca. da Pipoca. Ele, ele, ele usou lá uns, um, umas 8 ou 10 coberturas na época. E o, o, o Araxá, para é, quem não sabe, tumou, o Araxá era um cavalo castanho, a cabeça linda, e por muito tempo foi a marca da gente do HD foi a cabeça do cavalo é, cabeça, do, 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 ca do segundo Araxá. Alguns homens do, do Machador aí, era a cabeça mais bonita do o Machador. Era, era linda. Adorei daquele cavalo. E muito como? Aquele cavalo, se é hoje, o esperata que anda montado hoje ali, ele era picado porque toda mão que você curvava um pouquinho ele ripicava. É. Bruno, meu Júnior, meu filho mais velho andou montado muito tempo, muita cavalgada nele. Só tu andava, ia no luso e Júnior no araxá. É. E Bruno era e menor. Bruno, não. Bruno era no que sobrava. Não, Bruno é, gostava não, de não. cavalo. Você, você, todo pai é besta, sempre, <laughs> sempre. Você vai ser pai amanhã, você sabe disso. <laughs> todo pai é besta. O melhor você dá pro, pro, pro filho. O novo. Quantas vezes na cavalgada era minha mala de mão. Chovia, eu tirava meu capote e dava para ele. Isso é verdade mesmo. Chorando em cima do cavalar com frio retado. <laughs> Mas não deixava de ir. Sim, rapaz. E o Araxá ficou lá muito tempo. Quando foi. O Araxá morreu. Conta a história aí como foi que morreu. O Araxá, Davi, Davi 4x4, parceiro bom nosso. E aí fez algumas parcerias. Eu usava o feitiço de Mairi. Ele foi um incentivador grande para eu usar cavalo preto, pra eu botar, botar tinta na tropa, foi ele que me indicou, que, que lutou eu resistindo um pouco, porque eu não queria muito pelagem, eu queria o bom. Ele não, mas o preto vende, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Aí eu entrei, eu usei o Feitiço de Mairi, usei o turista de Santa Lúcia, usei o lendário da Baixa Funda. E aí Davi levou, eu tava usando o pouco, ele levou pra madeira dele. Ficou lá um período. Ele me deu até uma, uma égua de... de... Que... A gente, naquela época, a gente não estava usando, e é, seu Davi, quando não, foi eu lá... Levei, ele levou o cavalo, produziu um bocado, e me deu uma outra Foi. Verdade 4x4. Verdade 4x4, isso lá mesmo. Ficou muito tempo. Aí passou uns tempo ele devolveu o cavalo, e levou o cavalo de volta. Aí o cavalo, cobrindo, subiu na égua e desmaiou e caiu. E o veterinário estava lá, cuidou, mas não deu jeito, morreu. Mas é, morreu bem. Aí, morreu. Ele aí <laughs> ele não me ligou para dar notícia, não. Ligou para o Bruno, ligou para o Júnior. Ele ligou para... Não, ele ligou para um de vocês, para o Júnior, para saber se eu tinha problema de coração, como, ah, é que é, como é que andava a minha pressão, como é de me dar notícia <laughs> e eu, eu morrer. Eu digo... Aí me dá eu digo, rapaz, quem não pode morrer é a gente, mas vai um dia... Quem não tem o que perder... Quem não tem o que perder perde a vida. <laughs> aí é parceirão de confiança ali. E depois o Luso, aí o Luso morreu depois, o Luso, o Luso morreu Luso recente. morreu agora, quatro anos atrás, eu tenho dois ou três bichos lá agora, de, as últimas cria do, do BH Luso. Tem quantas filhas do Luso hoje, Priscila? Luso deve ter umas dez em casa, talvez, nessa faixa de dez. Dez, Doze. Me, me diga uma coisa, meu pai, e o senhor, quando o senhor começou a fazer pista, o senhor gostava de pista, não gostava, por que o senhor resolveu fazer pista? Como é, antes de Pretinho responder, só lembrando e mandando mais uma vez o um abraço aos nossos patrocinadores, Aras Escuro, Aras ARJ, Aras Pixaó, Aras Federal, Federal. <laughs> Eu Vorazburg. <laughs> E o nosso parceiro Urbano, tamo junto. Continue, pra ti. Você sabia, Luquinha, que agora a gente não paga mais o estúdio? É, é não. Mentira, mas bem que podia ser verdade. <laughs> é, cortazinha, cortazinha. Bem que podia ser verdade. É, Sim ou pai? Eu, eu nunca gostei de fazer pista, não. Uma que eu, eu gostava mesmo era de montar cavalo. Eu, eu fiz pista, eu mesmo me apresentei meus bichos uma vez. Tu é quem, Eu não lembro o ano, mas eu vou descobrir. Sim, o senhor, não, o senhor não gostava. Eu não gostava, porque pra mim tinha, tinha marmelada naquele negócio aqui. O senhor achava que tinha marmelada no julgamento? Tinha, porque eu andava muito em cavalo de passeio e quando chega nessa época de, de eleição, tem os, os candidatos a prefeito, a vereador, é quem faz aquelas festas. Hã. E aí tem uma tendênciazinha. Agora mesmo teve uma lá em Castrova que o, o juiz quase apanha. Foi uma briga retada. Tá domingo passado lá, lá, Meu na, Jesus. lá na região do, do Lavrado. Sim, e Porque então... tem. É, é complicado. E aí foi quando eu comecei com um, um quilômetro. Hum. Fiz uma exposiçãozinha, o cavalinho ganhou. Foi primeiro parado e primeiro nacional. Mas fez pena. Ficou, a, a comidinha era pouca, ficou sequinho. Aí foi quando eu conheci Ítalo e Ítalo levou meu cavalo para lá e a gente subiu a rampa. Aí daí para cá eu fiquei viciado. Eu, olha, não foi bom para mim aquela aquela nacional não. Por quê? Fiquei viciado. Hoje tô brigando com o peão para ir para exposição, para fazer pista, o peão só quer ir quando acha que o bicho vai ganhar. Agora eu te pergunto, vocês. O peão sabe qual é o bicho bom ou não sabe? Vocês, vocês sabem tudo. Eles Vocês sabem tudo. Quando chega no Áreas Picharó, no, no áreas que vocês vão fazer a. a, a Rapaz, live, eu, eu acho. Vocês é um, é um juiz, é um jogador Mas julgar o animal bom é muito fácil. Eu quero saber o seguinte: vocês com essa, chegar assim na fazenda e ver os potos e esse daqui vai ser campeão, esse vai. Não, isso aí não. Isso aí é, não dá, meu pai. Pode sabe ter... por quê? Porque é complicado, não depende só da gente. Lembra quando o senhor disse para gente que cavalo tem que ter dono? se o quilômetro não tivesse ido para nacional, se não tivesse alguém para poder não, a chegar junto, bom. não tinha virado. Se o Cadá não tivesse, se vários outros cavalos da gente não tivesse ido com o Pião bom, não tinha virado. Então não é só o cavalo ser bom, o cavalo Sim, precisa ser bom. Mas entenda o Pião. Eu lembro com uma vez. Eu acho que depende do Pião. Mas o Pião não conhece qual é o, esse cavalo vai ganhar, esse cavalo vai ganhar não. O melhor Pião do Brasil hoje, vos... Você tem que mandar o cavalo, ele tem que testar 30 dias, tá para depois ver. ele dizer: tem futuro ou não tem futuro? Porque Isso é verdade. O senhor acha que às vezes vai e não, e não vira? Não, porque uma vez eu peguei dois peão bom. Hã. Tava com dois outro três anos. Nesse, nessa época eu só amassava com três anos. Tourado. Peguei vocês dois, vamos embora ali, montei e saiu, Dois peão. Lá na frente eu mandei os dois fazer uma permuta. Troca. Troca não, faz permuta, vamos não troca? Aí fizeram a permuta Zed e Zod, os dois cavalos. Zed é o tordilhinho, né? Zed é o turdilho. E Zod é o preto. Eu queria ficar com um só, porque. Meu, meu, o dinheiro é curto. Meu, não, meu todinho só dava para cuidar de um. Pai, meu pai queria vender um para pagar a comida do pra outro. Para pagar a comida do outro. Eu quero, quero saber qual é o bom, porque eu quero vender o bom para um cara que vai investir e o meu eu fico para comer água. Qual é o bom, Lucas? Ah, não sei. Qual é o bom, Bruno? Não sei. Ficou em é... cima do muro. Os dois é bom. É dizer que os dois é bom, também sei. É. Meus, <laughs> filhos, meus filhos sempre diziam isso. Você gosta mais de quem? De seu pai ou de sua mãe? Dos Por dois. Dos dois. Dos dois. <laughs> isso é fácil. É fácil, é verdade. É. Mas não é não, pai. Às vezes a gente se passa mesmo. Agora, o, o pião, ele é um termômetro, na minha opinião, da tropa, né? Eu acho que o pião que está ali todo dia... Ele acaba tendo noção qual é o ponto que é melhor. Porque ele está vendo quando toca o, no pasto. O Lucas, ele está vendo quando entra no redondel como é que fica. O peão é 50%. Agora, antes do peão, tem que ter um dono. Um dono que paga a conta, que deu todinho, que, que resolve. Por exemplo, senhorita. Foi domada lá em casa. Top, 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 top. Só que os meninos. Desgostou? Não, não desgostou. Vacilaram. Aquele negócio daqueles cachorros que eu trouxe lá de, de BH, lá os de Burrili. Os cachorros atacam os animais e o animal cria outra alma. Soltaram, soltaram aquela égua uma vez e um cachorrão daquele picou no pé atrás. Aí eu queria ver o cão. E não queria ver o cachorro. E não queria o um cachorro. Cansei de chegar para o menino. Quando for mexer com, na, na, com a senhorita, guarda os cachorros, prende os cachorros. Não, ela tem que acostumar, ela tem que acostumar. Que peão às vezes sim, tem dessa? Sim. Acha que, que o bicho vai entender e não entende? Perfeito. Janela chegou para mim, já jama. Tem jeito não. Porque quando a gente. Quando o pião desgosta, a gente faz o quê? Solta. Em, solta não. emprenha e bota para pari. A gente solta no corredor quando não tem jeito. <laughs> Aí, Janessa, essa jama, emprenha e bota a parede. Eu não disse nada a ele, não adianta você discutir. Eu não queria empregar e botava para Paris. Uhum. Cheguei para a Tony. Tony trabalhava comigo nessa época. Tony HD. Tony, tu quer montar nessa égua? Qu -qu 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 Quero, seja diabo. Ele gagueja um pouco. <laughs> e aí, começou montando na égua. Tá, tá, tá. Foi para uma exposição, ganhava. Foi em outra, ganhava. Foi em outra, ia a minha boca. Chegava lá de domingo, ele fazia questão de arrumar essa égua, me dá para dar uma volta. Cuidado, cuidado, mas liberava. E aí, um dia, aqui em Salvador, ele me chamou ali de junto, da, da, onde fica aqueles baús. baú. Seu João, tem jeito não. Pode pode, pode saltar. fim, pode soltar. Eu, tava tá bom, tô. obrigado. Aí, fiquei com um doido, assim para cima. Eu digo, ah, rapaz, fazer o okay que com essa égua? Aí, vou para lá, vou para cá. Aí, vem Nelode lá para cá. Eu digo, Nelode, vem cá, Nelode. Tu gosta dessa égua? Ele disse, gosta, seu Eu digo, pronto, a égua é tua. Leva ali no, no, no hospital ali, manda dar uma olhada nos dentes. Aí ele carregou essa égua olhou. Foi quando o Nelório estava montando um CTE com cosminho, aí na região de Alagoinha, depois de Lucas ali, uhum. por ali em algum lugar. Que ficou ali 15 dias um mês. Melhor levou dois bichos meus. Levou a senhorita e não lembro quem foi o outro. Aí, poucos dias, uns criadores de de Aracaju fez uma, um comércio com o Nelore e levou o Nelore lá para um sócio meu professor Joaquim lá em Campo do Brito Sergipe é Nelore me ligou de seu Joaquim me cedeu umas baias e tal eu digo rapaz o animal é seu você só vai me mandar a conta aí ele levou lá para Joaquim que eu acho que a gente não fez né? a gente fez uma pista só lá e lá a gente fez a nacional, que foi aquele ano da chuva. A da... gente só... T... Ela, ela tinha ido para várias pistas e não tinha ganho. Na, na pista que ela foi com o Nelore, foi uma Copa de Marcha que ela ganhou. Então ela só foi classificada exclusivamente... Não, ela já estava pra... classificada. A gente fez Copa de Marcha aqui. Mas né? entenda, ela foi classificada só Copa de Marcha. Ela não foi classificada ela foi é, convencional, não. É, ela, foi, ela foi classificada em, aqui na região de Conceição de Feira, na exposição desses meninos aí sim VB, esse negócio e aí foi para nacional aí foi para nacional na nacional dela o ano foi... da lama 2014 foi desacreditada eu liguei para um fo... eu liguei para um fotógrafo profissional você não sabe disso não Hã, conta aí eu liguei para um fotógrafo profissional eu digo o... fulano o silva araújo não foi silva não é um, um fotógrafo que estava começando tinha comprado a máquina tava entrando no ramo fotográfica minha égua e não botou fé, não fotografou minha égua. Quem fez umas fotos depois foi aquele menino que morreu, que faleceu. Roberto. Roberto. O Roberto fez. E quem fez um vídeo, o vídeo que, que filmou da, da tela do computador acho que foi Pêu Verdes Prados. Não, eu tive vários vídeos assim de amador é. verde Prado. É tudo que eu estava na fazenda. E botei o celular na, na, para assistir, na nó do almoço, depois do almoço um pouquinho ali. Na hora que a égua foi campeã. Que aí eu liguei para o meu fotógrafo. Rapaz, a égua ganhou aí, tira uma foto da égua aí e tal. E a <laughs> pessoa não, não, não acreditou. A, a prova da senhorita foi a última prova da lama. Foi antes do, de fazer o. Como é o nome? Interromper. De fazer o. o, o interditar a pista para o negócio. A greve dos peões. E aí. Ela ganhou, ganhou na lama, na lama bem pesada. Eu tenho até um vídeo. Depois eu vou postar para o pessoal de casa ver lá no Instagram. E sim. E essa daí foi a história da, da, da senhorita. Agora eu quero saber a história do Cadá. Ah, o cadar. Não, pode contar. O cadar, você tem que fazer um podcast só pro mas <laughs> não... rapaz. História... Meu pai quer um, uma live só pro Bruto, quer um podcast só pro Cadá. Meu pai tá querendo voltar, Luquinhas. O Cadá o cadar, o cadar é muita história. É a história da Nacional. Não, conta a história do, da Nacional e conta a história do, do Cadá também, como foi que o senhor comprou. Eu, o Cadá, eu tava na, na padaria... E aí chegou um menino, gente boa parceira, até, até cliente hoje. Ele foi sócio e agora é cliente. Hã. Ele chegou lá com um cavalo com três anos e três meses. Segundo ele, nunca tinha botado a sala, mentiu para mim. A gente, a gente tá dentro do cavalo, a gente conhece. <laughs> e aí foi embaixo, foi em cima, eu pedi dez coberturas para dar mais cavalo, ele... A gente fechamos em cinco coberturas. A gente marcou, marquei com ele e a gente desceu. Pai ver esse cavalo em Muniz Ferreira. Só que eu digo, pô, o cavalo com três anos e três meses. Eu vou abrir a baia desse cavalo esse cavalo vai passar por cima de mim. Aí eu passei lá na fazenda peguei o grandão e a gente foi lá para Muniz Ferreira ver esse cavalo. Quando chegou lá que tirou, que tirou esse cavalo da, da baia que botou no, no rodador, o cavalo só fazia brincar, só fazia pegar na perna da calça. quero brincar que nem cachorro. Sim. Carne só tinha na língua. A primeira injeção dele eu dei na língua. Com pelo bonito, mais fino. Aí, eu levei esse cavalo lá para casa e mandei quilômetro para lá, que eu tava domando quilômetro. Já tava domado, não sei. Aí, o quilômetro ficou lá para ele dar comida e eu trouxe o, o cadáver. Porque tu não tinha baia suficiente? Não, nesse tempo só baia. tinha duas baias. Aí, trocou um pelo outro trocou não fez uma permuta fez uma permuta <laughs> aí aí tomou o cavalo mandou o grandão passar perna aí tá. aí ele me ligou depois já me já foi montado o cavalo quando você vai dar um galope ele dá cada uma upa que os quartos vai na cabeça no céu aí eu digo bota a cela nele e aí a gente foi tomando gosto, foi desarranhar e tal a gente botou para cobrir, o carro não cobria, só fazia brincar e tal. Eu fiz um, um, um tratamento com o doutor PC, Paulo, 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 Paulo César. Paulo César, veterinário. Fernandes, ele acho. De, da, da terra de, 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 da pista. São Gonçalo. São Gonçalo. Aí fez um tratamento, o carro começou a cobrir. Demorava para as ruas para cobrir, mas quando cobria era garantido. Aí empregou sete o meu acerto com ele era cinco. Começou o perrengue aí. Aí a gente sentou num, num shopping para acertar umas contas, para ele dar a liberação. Ele, não, você tem que pagar essas duas coberturas e já queria um dinheiro alto. Eu digo, não, não se preocupe, não, eu as duas. <risos> <risos> aí foi embaixo, foi em cima, a gente resolveu. Aí eu já, o cavalo já estava registrado, fui que registrei. Trabalho das ruas para registrar com nitrogênio e tal. Sim. Estava começando essa onda do nitrogênio. nitrogênio. Aí eu digo, rapaz, me venda 50% do cavalo. não quero tomar seu cavalo, não. O cavalo vai continuar sendo seu. Mas você não tem condição de segurar esse cavalo. O cavalo é muito menino, tal, tal. Eu compro 50% do cavalo, fica aqui em minha mão. Quando você quiser montar o final de semana, você vem, pega, bota na carretinha, leva. Uma semana depois, ele me traz, Aí ele anunciou o cavalo para vender. Aí foi muita gente lá comprar esse cavalo, inclusive Zé Antônio, doutor Fred, São Antônio Jesus. Muita gente mesmo vez. Agora e... o senhor dizia que o cavalo era ruim, o senhor soltava no corredor, não, o não. senhor não picava o pau também? Tá eu, eu confesso que eu tive vontade de soltar ele no fundo do pato para o carrapato comer. comer. comer ele. <laughs> Mas eu, eu sempre gostei daquele cavalo. Aí o menino mostrava e tal. Só que aí ele não abriu o preço do cavalo, mas eu fiz uma oferta. Essa semana eu ia conversando com o xará de vocês, que ele falou que vendeu o Iraque naquela época por X. E foi quando eu botei 70% do valor do Iraque na época, na metade. Do Cadá. Do cadar. Eu botei um valor que ninguém teve coragem de cobrir. De botar. Entendeu? Sim. Eu comprei 50%. E aí ele não confiou em mim, botou o carro em no meu nome, exigiu um condomínio. Aí ele fez o condomínio, eu aceitei o condomínio sem problema. Só que os criadores novos que estão assistindo a gente aí, vai saber o que é isso. Quando você faz um condomínio, gera custo, gera umas taxinhas, e ele ficou sendo um majoritário. Então, essas taxinhas não vinham para mim, vinha para ele. Ia para ele. E aí, toda a mão que você precisava de uma liberação... tava devendo. Desse negócio do documento do cavalo para vir, tinha pendência. E com pendência, você esquece é o do machador. Você sabe que é diferente do, do, do vendedor de cavalo. vendedor de cavalo, o cara não paga e você está vendendo outro. Mas a associação não tem isso, não. Não pagou, fica retido os documentos. Tu tá vendo, Luquinha? Chama gente de enrolado. Não, vocês nem enrolado, não. Vocês vendem. Não, mas não, não. Quando o cara tá devendo, essa semana mesmo teve um cara, mandou mensagem para mim, fez proposta. Na verdade, ele consultou o ruído. Consultou o ruído. Bruno, vende o ruído, não vende o ruído. Não, ele perguntou, Bruno, você tem algum filho do Lampião ou do, do Favacho, um único, para vender? Eu disse não. Aí ele, tem certeza? Eu disse, tenho. Ontem, ontem foi antes de ontem, eu disse tenho. Eu vi que você respondeu assim. Não! A vi... pode... a... Não, escute. A vista tem. Aí eu disse assim, não tenho. Aí ele. E o ruído tá vendendo? Eu disse, tô. Aí ele, quanto é? Eu digo, não, eu não vendo para você, não. Aí o cara, gente, eu digo, rapaz, eu vendi um pacote de cobertura na do Gaiato, na live do Refazenda, tal mês, tal ano. E você deu enrolada, não acertou. Outra outra live que você comprou cobertura com uma semana, 15 dias, cancelou. Eu não posso fazer um negócio desse. Se eu vender para tu e não, tu não vai pagar, e não vai pagar. meu pai vai virar a peste comigo. <laughs> eu saio da raça, meu pai tem a língua grande, vai logo dizer que eu não presto. E eu não posso fazer um negócio desse. Aí ele não, e à vista? Eu digo, à vista, veja direitinho que se eu disser sim, você tem que depositar na mesma hora para não dar B.O. Mas aí ele foi pensar, não me respondeu mais não. Sim. Sim. E aí, foi quando o Quilombo foi campeão em 2011. Sim. Ele aí começou a botar pressão, porque que eu não estava fazendo pista com cadáver, não estava fazendo pista com cadáver, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Eu digo, não, me dê, me dê o documento do cavalo. Que eu faço que pista. Que eu passo a fazer pista. Aí ele me deu a carta branca, eu fui, eu, fui, eu fui em BH e voltei de lá da associação com o documento do Cadá de Barra do Braço, já em é meu nome. Certo. Aí ele autorizou, aí a outra transferiu o carro direto para mim. Entendi. E aí eu fui fazer pista, eu fiz pista com cada um um ano, todas essa, essas exposições, as três de Salvador... E aí, o Cadá, como Março. era o Cadá nas, nas pistas, quando saía? Não, não ia pra cabeceira não, mas eu continuava usando. Ficava em, em quinto, ficava em quarto, em terceiro, eu me retava com o grandão, o grandão boa pra frente. Mas <laughs> na frente da gente tava um tal de banzo, do viajeiro, um cavalinho pequeno, é. castanho, caceteiro. E aí eu digo, rapaz, eu vou pisar no rato desse cara. <laughs> e aí a gente tomou pau dele muito tempo. E eu dizia, rapaz, eu vou continuar usando meu cavalo. E aí fiz um, um ano. Fiz uma fome de ganhar, fiz conquista. O carro ganhou em conquista. conquista tal, eu fui com tudo nessa Foi, briguei com o Ítalo. tu tinha os carros Como foi, Como foi a história? Não, de... conta essa história de Ítalo. então ah, é gente boa, ele vai estar tá assistindo. Não, aí eu, eu briguei com o que ele queria botar o peão dele para montar no grande, porque ele tinha trazido um carro lá de Minas. Eu acho que foi Arachada, Axalá da Boa Nova. A da Boa Nova. E aí, ele ia montar no, no achalá, que estava mais velho com ele. E queria botar um outro peão pro meu carro. Eu digo, não, quem vai montar no meu carro é o Tonho. Dei as dicas a Tonho que o Tonho montar no meu carro. Não, Tonho não sabe montar, Tonho é isso, Tonho é aquilo. E aí ficou apertando a mente de Tonho. Na prova ele chegava assim e metia o dedo na cara de Tonho. você vai se arrombar, você não vai ganhar nada aqui. E aí, Tonho foi lá. E aí a gente ganhou, campeão dos campeões lá em conquista. Eu doento pra ganhar e fingi que é uma semana depois. Aí, pau, tomou um pau. O cavalo veio pra Salvador. Logo depois de conquista, teve uma exposição em Salvador, que para depois ter a nacional. Eu aí, o cavalo tinha tido uma gripe, a gente dá um remedinho, tirando onda de veterinário, botei o cavalo na prova, foi Ítalo que apresentou ele, ou foi Tom, eu não lembro. E aí o cavalo teve uma diarreia. O saiu da pista com, com, com mais de oito veterinários segurando esse cavalo, para não cair. E meio mundo de soro e tal, e aí salvou e aí já viajou daqui direto pra Itu E aí ficou Itaú até a Nacional. Ficou lá em Itu até a Nacional. E aí, o senhor deve o título a quem? A Itu Mesmo ele retado com <laughs> não, o time. Não, não, ele é gente boa. tem de miserável de um lado, tem de, de boa profissional boa. do outro. <laughs> oh, oh, é, a gente tá aqui, opa, 805 pessoas assistindo o senhor. O obrigado, senhor tá obrigado, batendo o obrigado, recorde obrigado, de audiência obrigado, obrigado. Agora, ó, me diga uma coisa. Ó, é, o Cadá quando ganhou. O senhor esperava ele ganhar na Nacional, o senhor não esperava. E na Nacional ele bateu no Banzo. Claro! Perdendo no Banzo <laughs> claro, na Nacional e <laughs> empurrou. Ali, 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 mas quem, quem bateu no banzo não foi o Cadá, não, foi o Ido. Foi. Ido. <laughs> aquele Ido não presta, não. Olha, aquele cavalo ele foi, ele foi oitavo parado. Digo não vai dar nada pra gente. Porque naquele tempo a filosofia era quem, quem ganhava era quem tava. No, nos dois três ali na morfologia e aí eu digo que não vai dar pra gente não o, o Cadá foi oitavo? foi oitavo oitavo parado parado e aí o cavalo que o cavalo Tordilho que foi primeiro parado lindo e tava bem na marcha bem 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 no meio da prova o cavalo Tordilho que tinha sido primeiro sangrou a boca Aí desclassificou. Que, para mim, aquele cavalo ia ser primeiro e primeiro. Não sei que cavalo é, não, não lembro não. Aí embolou tudo. Embolou tudo e vai o cavalo, levar o cavalo. E, no comparativo, que aquele lance de, de, de apresentar o cavalo, o peão tem a senha ali. Tem. O a, peão bunda é, é determinante. A, aquele comparativo do dos sete. Dos sete. Aquele comparativo, o cara. O cara, o cara, tem o cara ganha ou perde? O cara, não, ali o, o, ali está tudo ali. É. O cara tem que ter a, o dom de tocar o cavalo naquele, na, naqueles 10 minutos, 15 minutos ali, eu não sei o tempo, mas o Ita ali empurrou. Eu não sei se o cara andou na frente do banzo ou atrás. Eu sei que no, no momento da prova. O Ito perturbou tanto o peão do, do, do Banzo, que o cara passou por Ito de carreira, de galope, <laughs> para ganhar, e o Ito só fechando, cara, assim. Ó. Eu lembro do tempo que eu tinha táxi, que eu fui fazer um negócio desse com um cara na, na Pituba, eu, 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 eu dirigindo táxi, e eu fui fazer um negócio desse na, na Manuel Dias da Silva, um, um cara com a placa de, de, de tabuna, o cara aí começou... Me empurrando no fundo do meu fusquinha, bicho. que desespero, você doido pra sair o cara ali empurrando no fundo, depois disso eu não, não fiquei mais na frente de ninguém, o cara transforma a luz eu já tô saindo, saindo da frente. Mas então o Kadá aí, o Kadai ganhou, foi campeão de marcha e, e subiu na categoria também, ficou empatado nos três. Não, ele, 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 ele foi campeão de marcha campeão de categoria. Mas, mas a categoria estava empatada os três, ele desempatou na morfologia. Ou foi em alguma outra coisa? Não sei direito, não. Mas ele, ele foi campeão de mágica de categoria. baixa categoria. Me diga uma coisa. E a gente contou a história do Kadá, contou da senhorita, contou, contou de, uma, de um bocado de gente. Do o, Luz, do Araxá. O, o, o Igor, tem uma história bonita aqui, ó. Aras Escuro tá falando isso, Seu Djalma, boa noite. Parabéns pela aula de criação que o senhor está dando. Conta um pouco da história da charada HD. O senhor lembra da charada HD, não? Charada HD... Hoje eu, eu tenho um trauma hoje quando chega esses esses assessores de cavalo e faz minha cabeça para vender. Vende isso, vende isso, vende isso. Agora eu sou filho do senhor ou eu sou assessor? Em, quando eu estou na casa do senhor? Em, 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 em casa, tu é filho, agora No ar, no ar tu é assessor. <laughs> tu tá tu... Tá vendo, Lucas. <laughs> Aí naquele tempo que a gente a gente decidiu fazer o leilão qualidade da marcha picada, a gente ficava dois anos escolhendo os bichos bom para botar no leilão sim e aí a charada entrou numa, numa seleção dessa a, a charada entrou na mesma seleção da vibração que a gente fez a gente fez dois bichos com título nacional na tirada de dez animais pro leilão foi a charada e aquela, vibração que, aquela que está no federal hoje foi de, foi no ano seguinte foi, foi no outro ano foi no outro, que dois anos é depois chita chita não é, não é beleza Beleza. Beleza. Então a gente separava esses bichos para mostrar no leilão, para fazer o nome, para ficar com aquela marca, aquela imagem de, de bicho bom. E aí foi isso a charada. Não, mas a, a charada, charada não, a vibração. A vibração, mas a, a charada a gente Ele, tinha ele falou da vibração aí. Não, né? foi da charada. Charada, charada. A charada é, não, é, a de, é de Lucas. Quem comprou nessa, nesse, nesse leilão da gente foi Lucas Canário. Que comprou metade da charada. Charada que, que ficou em Lucas Lira. Que foi para Lucas Lira, ficou é, muito é, tempo foi. lá. Aí... Foi, a gente vendeu pra, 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 Lu, pra Luquinha numa condição de ir para um CDE. Foi. E aí foi para Lucas, ficou lá e foi campeão brasileiro, foi? Foi campeão brasileira lá em Pernambuco. Em Pernambuco. Foi. E por incrível que pareça, ela ganhou na época lá em Pernambuco da Afrodite. Ela, ela andou na frente da Afrodite. viu Nilson as duas é sua eu posso falar aí mas é isso que eu digo cavalo é dono porque se não acha o investimento de ter levado para luquinha de ter levado para acompanhado eu tava na fazenda Parindo tava e tava produzindo hoje, bem hoje por exemplo eu tenho muita água boa em casa que se tivesse mexido tinha dado para isso aquela bruta por exemplo é boa aquela bruta eu é tenho boa a fantasia tem, tem, tem muita e gente. Que muvuca, muvuca, nossa erguinha de serra. A muvuca, céu. muvuca é, é, é mãe da bruta, é mãe da chalete, é mãe de umas éguas boas da gente. Que é que filha morreu. das primeiras éguas que eu comprei no tempo que era. Muvu... A muvuca, muvuca é é filha da Dayana. De... Filha da Dayana. diana do Ranch Colorado. Sim. É uma égua que pariu a primeira fêmea que eu não registrei e pariu a última e no meio pariu uns 14 machos. Foi isso mesmo. A do Ramos me diga uma coisa e eu posso abrir aqui o pessoal que estiver em casa assistindo a gente tá chegando aqui a uma hora de live de, de podcast de live. É, quem quiser fazer pergunta entra aí no chat, pode comentar aí faz a pergunta que quiser. Eu vou procurar alguma já aqui para a gente estar tá respondendo. Meu pai geralmente ele costuma ser bem objetivo nas perguntas, então pode jogar a pergunta que eu vou tentar responder várias. É, me diga uma coisa. O... Hoje, o senhor está satisfeito com os produtos que estão nascendo em casa? Demais. Qual... O que é que o senhor vê de mudança na tropa de 10 anos atrás para a tropa de agora? O que é que o senhor observa com vê... comecei há 30 anos atrás, nascia 10 bichos. 3 bons e 10. 3 bons e 7 ruins. 7 meia boca. 7 ah. ruins. Hoje nasce 100 produtos lá em casa, com fé em Deus, vai dar 90 picadinho natural. 90%. Sim. Eu acho que dá uma De média. cada 100, 90. De cada 100, 90 da cela. Certo. Dá mais de 90. E 10 é a dúvida. 10 é a dúvida. Me diga uma coisa. Já começou a chegar a pergunta aqui. É, Lucas Rodrigues, Xará, está perguntando aqui. O Xará teve tá lá em casa semana? Né? Né? É, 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 é. Ele, e, e ele está puxando a sardinha pro lado dele aqui já, aqui ó. O que vocês acham do cruzamento das Zenas com o Cadá, O que é que você acha, velho? <laughs> Zenas do Kadá, eu aposto muito. A minha vinha de cela, eu arrumei pra Bruno montar. Para ele tirar onda com a minha égua. Ó, Xará. Xarai sócio agora, né? Xarai e sócio. Me me diga uma de um coisa. abraço para ele para Que ele tá cobrando um abraço. Me diga uma coisa. E aí como é que foi o final de semana lá? Valeu a pena aí? Tá arrependido? Vai voltar? Me conte alguma coisa. O Azenas... Eu vou eu vou desafiar. Eu vou mostrar uma no Pelinho, na live das zenas, da Zena. ah sim, mas Bom, não é com cadáver. não é com cadáver. não esqueça, ali, ali não tem nada, não escolhe carregar não, vai. Estou <laughs> aprendendo. Quem tem, quem tem uma putra das zenas com cadáver também, até sociedade com a gente, é Guilherme Cunha, lá do Vale das Orquídeas, a dele, é lá mais, de... a dele é mais nova. Não, a dele é mais velha. A de Xará é mais nova. A, a que eu tenho em casa é mais velha que a dele. Mas não é do Cadá. A, a mais velha do cadáver é, é dele. Eu tô falando das zenas. Sim. Aí tem em casa do, do gavião. Gavião, lavã. É... Aqui, ó, arrasta pra cima. Tá perguntando aqui. Coloca essa pergunta de arrasta pra cima, senhor Djalma. Dessas últimas lives que os meninos fizeram, qual tropa o senhor mais gostou? E Lucas já disse que eu assiste todas, então o senhor pode escolher uma aí dessas últimas. Como é o nome? Arrasta pra cima. As, as, as lives tá toda nota 10, todas boas. Quando tem algum exemplar que eu, não, que eu não aprovo, eu chamo no PV e digo, tira daí, o cavalo tá sentindo dor, dá tem, certo, não. Teve uma live, tem uns anos já, teve uma live que tava passando, não sei o que, passou um cavalo famoso, só que o cavalo já tava mais é, é, cavalo que, que é bom, mas que tava maltratado, que não tava bem, bem cuidado. Quando o cavalo entrou, meu pai disse assim, tira, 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 tira urgente, não deixa passar, não, tá feio demais. Eu disse, calma, não posso. Mas, meu pai fala a verdade mesmo. O senhor tem alguma que se destacou nesses últimos dias, não? Todas boas. Todas tu boas. Tu tá igual da pista. Não, meu dia. pai tá pior que da tá pista. Tá igual da Mas pista. Foi da pista que disse o Jalma, tenha cuidado lá. É perigoso falar ali. Senhor Jauma, Rafael Estrela tá perguntando aqui. O que o senhor faria de diferente se começasse a criar hoje? RL Estrela. Rafael, eu não tenho arrependimento de ter começado a criar como eu criei, não. Só que hoje eu ia começar a criar com outro patamar. Talvez com assessoria. Que naquele tempo o assessor foi eu mesmo. que eu fiz de errado ou certo, foi hoje Bruno se mete. <laughs> Mas naquele tempo quem decidia era eu, entendeu? Que hoje eu nasci meio cavalo do cão de vez em quando. Andando. O velho está agarrado. Ainda <laughs> decido minhas coisas. É, Davi está perguntando aqui: como funciona a questão de letra para a nomeação dos animais? É o dono que escolhe? Não, tem nome? Não, mas em alguns casos, quando o cliente compra, que mas, chama a gente no PV, que está muito novinho, que não tem nome ainda, a gente. Mas quem escolhe quem, é o dono. Quem escolhe é a gente. A gente separa é. os bichos lá em casa por ano. Então, o que nasce agora, de junho, agora, de julho, até junho do ano que vem, é uma letra. E a gente faz assim, sempre assim. Pode falar. A gente está com mais de 700 pessoas ao vivo. Quem não se inscreveu no canal, se inscreve aí, por favor. Dá um joinha se estiver gostando da Resenha é de alma. E chama para a live de Pichaó. Chama para a live de Pichaó quinta-feira. Lembrando que na quinta-feira a gente vai estar ao vivo é, junto com o pessoal da Confiança, Confiança, junto com o Lulu. Vamos fazer a live do Aras Pichaó. E pegando o gancho, né? já que Pichaó é um dos nossos patrocinadores do podcast, Expressão da Marcha, vale lembrar também que a RJ também é patrocinador. Escuro, Aras Escuro também é nosso parceiro E Aras Federal Nosso parceiro Federa também é nosso parceiro tá no, O Luqueira Lucas está no medo De perder esse patrocínio É pai. porque o podcast só acontece por causa de quem patrocina o, o De Lucas, verdade Lucas Vocês tem que ter controle na hora de estar tá convidando o povo Para o Aras Picharró hum. Já compraram minha passagem Já me chamaram Está <laughs> convidando o povo aqui ao vivo Um dia desse eu vi o pessoal criticando vocês Por causa do café, do almoço porque tem que matar um boi para dar um almoço esse <laughs> povo todo. É o pior, meu pai. Naquela live foi uma das que a gente menos comeu no Aras. Não que a gente comeu porque faltou comida, mas por causa da logística. Mas olha, tem que ter cuidado com esse negócio desses fretinhos. Chega lá, o dono da live se reta e bota vocês para fora, vocês vão ver. Nós já tem umas duas vezes, lembra? Não, é, não, a gente nunca foi expulso, não. <laughs> mas, na, rapaz, eu vou contar a história de mascarinhas. A live de mascarenha Mascarinha, pretinha. A gente Ma... saiu de lá, a mulher ficou retada lá na pista Mas eu, eu com a área daquele, eu não dava churrasco a ninguém, não. Tu fazia o quê? Eu dava sal de é. Com um é. bocado eu de peixe. Ali. <laughs> Quer comer? Pesque. Pesque. <laughs> oh, é, Alex Henrique 8 tá perguntando aqui: qual a melhor marcha? Picado ou centro? Rapaz, centro não tem. Centro a gente faz, a gente tem em casa. Mas hoje você vai pra pista, não tem o centro. É picada ou batida. O bicho de centro, o cara acaba empurrando para picada. Essa semana a gente mostrou a Xaira lá. Vocês dois estava lá também. Uma potrinha... A filha do Luso. Uma potrinha que eu lembrei do Luso quando eu comprei hum. ali. Uma potrinha baia. baia. Neta do Cadá e filha do BH Luso. Que machinha gostosa é, você é. voltar da cavalgada. É. Bebo, tomando uma, aquela conversa amarrada. Aquela conversa que não chega Lucas nunca. adora no tempo que bebia e sai sem beber não vale nada é, Rodolfo Esmerim está perguntando aqui Por que o Aras HD não investe em embriões ao invés de matrizes não a gente investe em embriões sim não mas geralmente é, a gente tem a gente faz um, um meio termo a gente procura um equilíbrio então uma parte de embrião e uma parte de matriz é, hoje a matriz da gente com a gente consegue fazer um produto com um custo mais é, baixo. Então a gente acaba conseguindo vender um potro é, mais em conta para a turma que está em casa e potros bons. Outra coisa, o grande problema é que eu não tenho aquela cultura de vender embrião. Sim. O cara quando cai embrião lá, quer só pagar só o custo do veterinário. Então, quando eu faço embrião, nasce e aí a gente administra. Por exemplo, a, a potra de Xará mesmo, que Xará ficou. As no... Pronto. Dois é embrião. Dois, dois, dois é e uma é barriga. E uma é barriga. A gente ficou é. sócio em três potras. Cadá nas Enas, quadrilha no cadá e bruto e... na calúnia. Calúnia. Então... Que calúnia é uma égua que era uma égua que tava preparadinha para fazer pista Aí eu, e eu... se acidentou no São João, que vocês foram para lá, na pandemia. Sotou Soltou bamba grande de madrugada. Eu só levo a culpa dessas coisas. <laughs> Mas, ó, é... Ramon... Moraes está perguntando aqui. Cruzamento de marcha batida e, e nasceram marcha picada que deram alegria. O senhor tem? Tenho. O senhor lembra de algum? Eu tenho vários. Por exemplo, a mãe dela é batida. Sim. A mãe dela é batida. E tem, a gente tem uma potrinha lá, não sei se está perto ou se está longe, do ano passado dela. Muito boa a potra. Se estiver perto, a gente podia eu, mostrar. Eu, eu tenho duas. Eu tenho uma que está lá, que está na Caixinha, Eu tenho uma, Aí... uma que está em Lilo. Ó. Oh. E eu tenho uma de dois anos. E tem uma que nasceu ano tenho passado. tem uma de um ano. Ó, o que é que acontece? É, cruzamento de batida com picado, eu, é, lá em casa pelo menos, vai muito das éguas. Tem égua que é um, um batido, um picado, um batido, um picado. Tem e, égua, essa égua, minha irmã, é sempre picada. Inclusive, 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 a mãe do Aramis é melhor do que muitas éguas de marcha picada que você existe por aí. De sela. De sela. Inclusive, vamos pegar ela para montar na, na live. Sim, senhor. Como é o nome dela? Urtiga HD. Urtiga HD. Ainda bem que eu estou aqui para lembrar o senhor, pai. É, vamos lá, no quesito morfologia e marcha, quem é melhor, cadá o quilômetro, Leonardo Figueiredo? Quilômetro sempre parou melhor do que o Cadar. Vocês que conhecem dizem que o Cadao é mais longe do chão, não sei o que, coisa tal. Mas eu que go, eu que monto, quero ver mesmo aguentar subir e descer ladeira. E o senhor, o senhor e... gosta mais de montar em qual? De montar, eu, de montar bicho, mesmo. Para mim, tanto faz um como outro. Dá já pista. Fui va... dá, tu tá da pista não, demais, Pito. <laughs> esse... Em cima olha, do muro. Olha, eu parei de carregar o cavalo porque hoje eu estou montando menos. E é tanta, tanta picuinha dizendo que o cavalo vai se acidentar, que o caminhão pode virar no caminhão. Eu, eu saí daqui para Aracaju e levei cadáver. Saí daqui para a Cavalgada de Serrinha. E levei quilômetro. Fui um ano no Cadá e um ano no Quilômetro para não ter ciúme. Eu parei naquela. É, acho que é Praça Maria Bonita, não sei o que é bonita, que tem Serrinha, uma praça na, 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 no centro da cidade, cheia de bares. Eu parei ali, armei meu culo, estou tomando meu uísquezinho ali. E está quilômetro de jogo de mim, ali, comendo, ali de junto. E todo mundo já, não trouxe o cavalo já não, trouxe o cavalo não. Porque o quilômetro, quando está parado ali, parece um, um pangarezinho. Quando eu botei a sela, que eu ajustei, o cavalo acordou. Que eu saí na cavalgada chamou a atenção. É um cavalo que é muito bom, muito bom de tocar mesmo. Meu pai já foi o rei da cavalgada lá em Tropa Forrozeira lá o em. Forrozeira vai ter cavalgada lá de sábado à oito ou domingo à oito, dia Já três. O pessoal tem me mandado bastante cartaz de cavalgada. Inclusive eu esqueço de estar postando. É muita mensagem no meu celular. Me perdoa a turma. Mas pode insistir, mandar mais algumas vezes que eu posto. Eu evito postar no Instagram por causa do engajamento, mas eu sempre estou postando na comunidade da gente. Então, quem quiser aí, estou sempre postando. Rodolfo... Fazer que nem diz da pista. Manda para mim que eu resolvo. Manda para cá. Rodolfo Esmerim e Arrasta para Cima fizeram perguntas parecidas. Rodolfo colocou aqui: qual dos novos garanhões de fora vocês utilizariam na tropa? E arrasta para cima, colocou aqui. O que o senhor pensa sobre usar garanhão de fora em suas éguas? Exemplo, Mussum, Iraque, Gaiato. O senhor tem usado na tropa? Na maneira do possível a gente usa. Porque hoje eu estou bem servido. Mas hoje eu estou usando o Oladinho. Estou usando o Batuque do Kelny. É, o senhor está xiga, vai. É. É. Encheu a boca para falar. Estou usando um outro cavalo aí que está que se despontando aí, que é do sócio. Não sei se tu comprou, não sei se doaram. Eu tô preparando três ervas aí. Um tal do Uru, um não sei o que do. O Aruda, das Caraíba. O Aru das, Cara... das, Cara... das Cara... Caraíba, lá já, de Léo Barros. Já sei onde está, onde não está tô programando para fazer, tá fazer três bichos para mostrar na live de 2024. Na <laughs> o véi está chique. Deixa eu te falar né, uma coisa. Quando, na faculdade que a gente foi, o Vai foi expulso. Eu não fui expulso, não. Porque o eu, foi... eu fui expulso não aprender. Eu, eu fiquei fui, até o amor. final. <laughs> é, a gente tá usando o batuque. Inclusive, mandar um abraço para a aí. É, e perguntar ela ao vivo aqui se a gente vai ter outra live do Aras Alcançu pessoal de o vira, tá e cobrando, mexe, né? vira e Mexe me pede. Inclusive, é, manda para mim os bichos do batuque que tiver. Eu tô com uns dois ou três clientes querendo é, pra eu mandar. Até Fabiano. Fabiano da rede. Gente boa, me pediu pra eu mandar pra turma. Minha tia também. Minha tia me manda direto. Só Januba que não me manda, que eu tô sem moral. É, deixa eu ver o que mais. Murilo Pereira tá perguntando aqui. Seu Djalma, o cadá com égua de batida, o que sai? Pista, cavalgada ou corredor? Não, já deu, é que nem ele falou, Araminha? Não, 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 não. Eu, quando eu comecei a usar o cadáver, não tinha limite, não tinha filtro. Eu Usava botava tudo. em tudo. Botei em várias. Eu acho que botando em égua de batida vai dar 50%. Eu já produzi muito cavalo em éguas. Tudo que chegava lá era cadáver. Até hoje, se a gente fizer uma parceria, você mandar três éguas lá para cobrir. Para eu ficar com um produto, pode mandar o diabo que mandar, eu cubro. Tem negócio não, não. tem besteira, não. não. O Cleiton Rodrigues está perguntando aqui: se começasse hoje, o que o senhor faria diferente? Escolheria algum sangue, linhagem ou indivíduo, ou indivíduo bom apenas? Eu ia procurar uma fazenda dessas, um área dessa, desse de verdade. Ia lá com o meu peão. Primeiro, para meu peão montar, para eu não cair. Porque o velho não pode estar tá se arriscando. E depois eu ia passar a perna e ia dizer, eu quero essa e essa e vou começar aqui com duas éguas, com três como eu conheci agora eu tinha que montar pra eu ver o temperamento dela de aquele montar. negócio de montar numa égua e ir ali a égua ficar querendo voltar e você tá se matando para tocar lá para frente não tem começo não o Luquinhas eu posso dizer que meu pai tem estrela para cavalo tem pode dizer tem porque é... tem gente que tem a mesma idade de criação de jalo nunca subiu a rampa da nacional tem gente que tem a mesma ideia de criação de jalma e não consegue vender um bicho. Tem que dar para o vaqueiro, tem que trocar para o sal, para o tem que pintar a peste. Então, toda a história dele favoreceu tanto ele aprender com os erros, né os erros aprendem, os acertos fez ele dar pulos né? ainda maiores é, dentro da raça. E hoje o HD é conhecido nacionalmente. Eu arrisco a dizer que o HD é o aras de macho picada que mais vende no Brasil é é uma das grandes influências né principalmente levantando a bandeira do cavalo é para montar porque eu acho que o machador é de fato para montar então essa bandeira é de vocês já uma fez o circuito baiano de calvogada vários anos seguidos né para ti né então sempre foi incentivador de levar o caminhão de levar os bichos de Mas levar é, os filhos é os amigos digo. como é que você vai começar uma tropa, um criador novo, eu começando hoje com duas éguas. Tem que ter um garanhão. Quem fez o nome do HD foi meus garanhão, que eu chegava numa cavalgada em Serrinha, em Aracaju, em qualquer cidade do interior aí. Você chega com o cavalo bem tratadinho, bem arrumado, bem andando no jeito. A primeira coisa que o cara que tem dinheiro quer é o quê? Te deixar a pé. Chega logo para comprar teu cavalo. Tu recebia muita proposta no Lumprit? Afim, de... Maria, no Luz, no, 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 no dá nesse parque de exposição. Quantas vezes o cara chega, não, eu não quero filho, não, eu quero esse daí. Eu digo, rapaz, vai trabalhar mais. Seu dinheiro teu, é teu pouco. dinheiro tá pouco, esse cavalo. <risos> <risos> Porque a primeira coisa que o cara quer, o gerente de banco, o empresário, o cara que tá com dinheiro, quer, to quer tomar teu cavalo. O pronto, o bonitinho. Só que muitas vezes chega em casa e não tem um peão. Muitas vezes não tem nem onde botar. E aí, com 30 dias, está lá o carro cortado no arame, se machucou. Uma série de coisas que você sabe que acontece Sim. quando você não tem mão de obra. O Breno Araújo está perguntando aqui. Bruno, fala sobre a é. Baiana HD. Uma égua preta baiana. Que, que não vendeu no leilão e vocês mexeram e ficou top depois. Baiana, Baiana. Cadê aquela é, água? Essa égua foi lá para o Capivari. Foi, foi para São Paulo. tá lá. Deve estar tá produzindo lá com o Fábio, né, não é não, Agora. Não, rapaz. A história da Baiana foi o seguinte. A não, gente vendeu, vendeu para ela. Calma, a, tem, vendeu para ela não, não, brasileira. Essa é a final da história. Antes tem o início da história. Rapaz, aquela Baiana não era para vender. Ah. Porque quando a gente filmou para botar no leilão que a gente só botava bicho top, ela não deu vídeo tava com a cabeça lá em cima, desarrumada e tal. A gente não descartou de botar no um leilão, botou outro bicho. E aí a gente mexeu em casa, o grandão caiu para cima dela. Com uma semana. Ela ficou boa. Ela ficou boa. Quem vendeu a, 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 a bandeira? Você tinha vendido Foi a eu. bandeira para Fábio. Que é algo muito boa também, que a gente até comentou essa semana. A bandeira eu vendi para Caio aí de, de pirar, de Pirá. De, de um lugar de Mairi de, de Mairi sim aí tu vendeu a, a bandeira aí só que a gente vendeu com o potencial dele querer mexer a pra bandeira picha, tava e, a da, da, aí tava prenha, só que não sabia aí descobriu depois que tava prenha. foi aí falou com ele ele pô velho então eu quero outro bicho sim aí tá eu quero outro bicho aí Bruno chegou e falou vai fiquei na tem saia justa é, e liberei minha égua era minha égua de e hoje é a égua de sala do filho dele lá na bonita não eu tenho muita égua bonita por aí boa muita égua muita espalhada aí quem é a mãe da baiana Bruno? é o Atifa Cadá é, é latifa, eu acho. É sangue da é fantasia. É. Se não me engano, é latifa. Latifa é Araxá na fantasia. Isso. Baiana. Nesse ano da Baiana teve baiana, teve boneca, teve. Teve. Foi um ano de muita égua. Ainda tinha aí uma. Baiana é Cadá no Latifa, é isso mesmo. Teve aquela. Aquela. E tu, do não, federal, sabe, e tu não sabe. Fábio, quando tava pagando a Baiana, e pagou certinho, não sei o quê. da última parcela ele mandou mais uma. Ele disse, Fabão terminou na, na parcela passada, mas se tu quiser deixar essa aqui de brinde eu aceito. Não, mas o, cara aí com, o, cara, tá, o cara quando tá o cara manda uma de brinde. É, Rafael Andrade tá perguntando aqui, qual garanhão fora do HD o senhor de mais gosta e usaria na tropa? E, meu pai demorou é? assim tanto. É? É? Qual garanhão de fora meu pai gosta mais e que, que usaria na tropa? Que até são tantos cavalos que você. Na pista. Tem tantos cavalos de, de potencial que você poderia usar. Vou, vou pular essa, essa pergunta aí. Agora, meu pai, o senhor é. É, é, tem alguma coisa a usar contra é, cavalo de fora? O senhor gosta? Não, o senhor não, não... Eu, não. eu não tenho condição de usar muito cavalo de fora. Até porque a demanda porque hoje do cadáver é muito grande. Hoje, por exemplo, eu tinha quatro, quatro éguas para cobrir hoje. O veterinário me ligou, tal égua de cadáver, tal tá outra cadáver, outra cadáver. Aí tinha uma égua que eu não podia usar ninguém. Não podia usar o bruto, não podia usar não sei quem. Aí fugiu a gente, porque é difícil, ter uma água para cobrir hoje. Aí eu vou pedir a cobertura. Pra, é. Do, do Aladinho eu vou pedir Januba, eu vou pedir uhum. não sei quem. Aí a gente esqueceu que a gente tava com ruído em casa. Aí eu botei. A Barbacena a gente ensina hoje do ídolo. Sim. É, Henrique. Qual é a Barbacena, Bruto? Barbacena é, é a é que a... bom montou. Ah, sim, é sim. Aquela é aquela que a gente dá. Pro... Pro... E ela não põe o bruto chamar... por quê? Hein? Ela não põe o bruto por Porque quê? Porque ela é parente de Bruto, bem próximo. Hum. Ela. É, é. Bruto é quem? Bruto é quilômetro. quilômetro, na é quilômetro. Ela, é, ela é neta de quilômetro. Ela é reitor. Reitor a é irmã do é, quilômetro. Reitor... É, mas já ia dar para ter usado. Eu usava. A babacena é aquela que a gente que, que, a, cor... de, que a gente dá para nossos clientes, nossos amigos que tem menos intimidade na equitação. Vou chamar, vou chamar de mamão não, não. entendeu? <risos> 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 Henrique Naufel está aqui. O que o senhor acha para quem está começando? Investir em embrião, em embrião, animais consagrados ou em maior quantidade de matrizes, meia boca? Depende do capital. Porque o dinheiro não faz tropa. O dinheiro compra o bom. O campeão, mas não faz tropa. Verdade. Eu gostei desse <laughs> corte aí. O dinheiro não faz tropa. O dinheiro compra o bom, mas não faz tropa. É... Deixa eu ver o que mais aqui de pergunta que tem aqui. Peraí, que pulou aqui agora. Luquinha, você tem alguma pergunta aí no ponto de bala ou não? Tem, não tenho é... não. Rapaz, graças a Deus embolou de pergunta aqui. E eu gosto assim, que eu vejo que o pessoal realmente está. Tá, tá chegando junto aqui. O Guaranhão usando a tropa, Nalfel. Seu Djalma, qual foi o melhor cavalo que o senhor montou e qual foi a melhor produção que o senhor já viu em resultado? Rafael Ribeiro perguntando para o senhor. O melhor cavalo que eu já montei em meus 68 anos se chama BH Luso. Marcha de centro clássica. Não é não sou a marcha de centro, é o cavalo que tinha vontade de andar. É o cavalo que tu chega assim no, no, numa live daquela que Bruno apresenta. Bruno faz aqui, tu aprendeu comigo. <laughs> você chega num lugar daquele, no meio de gente, de mesa, e você encosta, vai lá no bar, toma uma cerveja e sai, vai no... O cavalo tem vontade de, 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 de ir... De sair do de, lugar. De, de ir o lugar. Tem uns cavalos aí que na, hora, Nossa, que... na hora que pisa no lugar ali, toca fogo quando tira ali o capim, queima, entendeu? Eu gosto de cavalo com temperamento. que tem uns cavalos de temperamento, mas não tem vontade de andar. Ele é ligeiro quando você levanta a mão. Mas ele tá doido pra voltar. Foi o que Fabiano falou aqui no podcast. Que é a diferença do, do cavalo bom de sela pro bom de montada. Bom de montada. É Um é bom para você montar, mas não... A Fantasia, por exemplo, era uma sela da zorra. Mas ela era meia enhacada, assim. Você tinha que apanhar que ela. A Fantasia, Luquinhas... Ela, quando estava na estrada, que passava, antigamente tinha pau de arara, hoje não existe mais, não tem mais nas ruas, não. Pelo menos lá em Vazedo não tem mais pau de arara, não. Tem. Não, pau tem esse de arara. Vocês com lona aqui. É. Com lona, não tem para carregar gente. Mas tem. Mas tem para carregar laranja, não sei o que, que chama graneleiro hoje. O cara que tivesse montado na fantasia, que passasse um caminhão daquele. Ela tinha trauma ela, de, de lona, no De caminhão. lona, ela derrubava e era, era uma peste. Quando chegava de um do povo. É, Zizal está perguntando aqui sobre elegante. Elegante a gente não tem história não, tem meu pai? Elegante é a, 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 a que a gente vendeu a, a, agora? A, a elegante tem história, sim. Qual é a história da elegante? Elegante foi um produto de parceria da Usada. Feito lá no, no 4x4. Que a mãe da Elegante nasceu elegante. Deu, no outro ano era minha barriga. Sim. Aí o ponto morreu lá, nadando no lagoa, os potrinhos se afogou. Aí ficou a rosada para mim e para Davi. Depois ela pariu, o Davi ficou com o produto e eu trouxe a rosada para casa. Que aí, aí nasceu a... Elegante. Quer, quer saber a história da Elegante? O senhor que manda. Eu vendi Elegante com três dias de nascida para um criador de Aracaju. Hum. Uma semana depois, ela tomou um tombo e ficou mancando. Hum. E aí a gente ficou naquela. Avisa o cliente, não avisa e tal, eu digo, deixa quieto Quando ela. Quando ela estava com quatro ou cinco meses, o cliente resolveu que queria uma égua montada. Eu preparei uma égua, mandei o vídeo para ele, ele gostou. A gente fez uma catira. O senhor ele, fez a pergunta antes de contar que ela tinha latinha de Ele fez uma. Fez, me, me, me deu uma volta e eu mandei uma égua montada para ele, que ele está feliz até hoje. E, super feliz. Graças a Deus. É... Que é aquela, aquela diferença que ela tem na na, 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 a simetria, na, garupa. na garupa. Gabriel Vieira tá perguntando aqui: o já já usou o Elfo e se não, pensa em usar? Eu, eu, tenho, eu tenho cobertura do Elfo, já usei o Elfo, não uso hoje, mas por dificuldade na aprendi. No um dia desse mesmo, tive conversando com o Bruno se não tinha a possibilidade de a gente levar uma zega lá para a central de, de Gabriel, que parece que o, cavalo, que o Elfo tá lá na siga. Porque as paletas a gente leva e não, não confirma. Meu pai, o senhor tem que fazer que nem da pista. Da pista, na live do Luquez, ele tá numa puxação de saco com o Gabriel, que eu acho que ele tá tendo, tem umas coberturas do Elfo usar eu, e tá puxando eu, saco para poder... dele. Eu, eu, eu liguei para Gabriel essa semana para pedir o semi do Aladim e ele não me atendeu. O senhor tá sem morar? Eu vou ter que ir lá, <laughs> conversar com leva o. Levar uma bandeira aí, pãozinho. Levar uma bandeira de pãozinho, um boné, um brinde, um negócio, para ver se ele me atende, que eu ia pegar o seme do. Tualadinho, que o Tualadinho está lá também. Sim. É, Célio Omar Alexandre está perguntando aqui. Na atualidade, qual o melhor égua na reprodução do senhor, no caso? Eu tenho várias. Eu posso citar aqui Quimera, acho que oito ou dez que tem lá na central para tirar embrião, e a Zenas, que está lá no Caraíba. Henrique... Eu Pro... estou com, com duas escondidas aqui em casa, montando aqui em Salvador. Divina e Dinamarca. Henrique Proença está perguntando aqui, está dizendo aqui, live top, muito aprendizado para quem está começando. Inclusive Henrique Proença... Começa ele viria... com garanhão, não compre o diabo de égua não, ele que você comprou. vai para cavalgada e não vai aparecer. Agora... Comprar um garanhão bom. O, não, bom não. Você tem que ser quente para tomar conta desse seu garanhão para não pagar mico também nas cavalgadas. <laughs> <laughs> é, seu diabo, você já usou na, na, o elfo na tropa, já respondi. É... Fala sobre aqui na live e posta também uns conteúdos sobre Doma. Estão pedindo conteúdo sobre Doma, mas não é especialidade da gente. É Manuel Bandeira está dizendo aqui, conta a história do Chucro HD. E aí, meu pai? Chucro HD, esse negócio da gente fazer embrião, e foi uma, uma fase que eu não estava vendendo tudo novinho para segurar alguns bichos para a gente testar para ver o potencial dos meus garanhões Porque quando a gente vende, nem sempre. O cliente dá comida e nem dá um trabalho merecido. Que é o que a gente está fazendo agora no Bruto. É, não, entenda. Quando a gente... Eu tive um período, eu cheguei a guardar 30 bichos. Para a gente ver na cela, quando a gente começou. Sim. E hoje, já gente tem vendido tudo novinho. E o Bruto estava no meio desses 30. Que um carrega a orelha, um outro morreu. Que era hum. muito bicho, brigava e se machucava. E o Bruto chegou lá para casa para domar. A gente achando que ele era outro produto. O DNA dele não batia nem, nem com o pai, pai nem, nem com a com mãe. mãe. Levou tempo, e aí a gente discutindo, a gente dizia, parecia com fulano. A gente fez, fez DNA de vários garanhões na época, até descobrir. A gente pensou até que era do Elfo, que foi na época que a gente. Tinha usado tinha, o Elfo? Tinha, tinha usado o Elfo. Que foi que, que nasceu a Bélgica. Que nasceu a Bélgica e nasceu um outro, o brasileiro. Também, é era, o brasileiro é a letra B também. Isso. Agora me diga uma coisa. O menino quer saber do Chucro. O, o chucro, chucro é de Danilo. Chucro, eu estava com Chucro. Chucro. Aí quando a história é verdadeira, para para pensar assim, sabe? Eu estava com dois cavalos. Aí Danilo Chucro tinha comprado, tinha comprado o volante. tava Sim. assim. É isso que eu digo. Criador pequeno, não vendo ruim, não. Vendo bom. Danilo Chucro é um exemplo. Ficou muito tempo atrás de mim para comprar um cavalo. O dinheiro não dava. Chegava e dizia, quanto é esse cavalo é tanto? Só tem o tanto. Só tem o tanto. Eu digo, vai trabalhar mais. Ele trabalhava no tempo da infração. Quando era na próxima exposição, ele chegava com o dinheiro completo. Eu digo, não, o agora já mudou. Já é outro preço. Meu Jesus. Vai trabalhar mais. Aí ele comprou um volante HD, potrinho. Levou para Jacobina. Digo, naquele tempo, a gente estava numa cultura de mansar com três anos. Com dois anos, dois anos e meio, alguém mansou, montou o carro top, fenomenal. Chuco, o volante era cadá na joia HD. Eu acho. E aí ele gostou, resolveu comprar outro. Ele chegou lá, tinha dois potros, chucro e chonado. Sim. Chuco e chonado, dois castanhos, que foi produto de uma parceria que nós fizemos com o Luiz Pedrojo, Aras Promprona e tal, tal e tal e tal. E tal. Sim, sim, foi isso mesmo, ele levou o jumento. Ele aí vem fechar negócio comigo. Aí eu lutando para ele comprar com os dois, aí ele escolheu um. Ficou na dúvida, chuco, chonado, que o chonado deu bom também. Virou o cavalo de passeio, foi registrado e tal. E o chuco, o chuco levou lá para a Jacobina. Quando chegou lá os caras mexendo, já no ponto de doma, o cavalo era centro. Sim. E aí, o senhor chama, não sei o que, estão dizendo que não dá para casa, Eu digo, mande para mim, ele do outro, venha. Mande. Foi aí quando eu indiquei aí, ele, Corminho da Bahia. Ele levou o carro para Coriminho, Corminho domou. E aí teve várias alegrias. O Guilherme Fonte está perguntando aqui: vai levar a Bélgica HD para pista? Não. Lá em casa, a gente é igual a Pelé. Ganhou, não, não bota o título mais em. Faz isso, não. Não. A Bélgica era para ter ido para a Nacional do ano passado, né? Eu não levei, era esse ano, né? É, ano passado. Ano passado. E está aqui. Eu era doido para ter um filho ou filha do BH Luso O senhor vai vender algum bicho desse do Luso? não? Macho eu não tenho, não. Agora eu tenho, eu tenho um amigo que tá domando um agora, aquele bairro de ouro, aquele baio ouro, que é coisa de doido. tá com 3 anos. Ara Gentil tá perguntando aqui: qual a origem do nome Aras HD? Aras de Jauma. É, Aras Jalma Qual Va o melhor o garanhão? Pessoas já tentou me comprar essa marca, sabia? Porra nenhuma. É, um botou de... dinheiro? É, boa, não, bom dinheiro pouco. <laughs> é, e Saul Lima tava te perguntando aqui: o ruído ideal Vai estar tá na live, meu pai? Se não aparecer o dono daqui para lá, vai. O senhor é, pensa. Vale a pena de amolecer o coração de alguém aqui. É, qual o melhor garanhão? O senhor Djalma já usou o elfo na tropa? Que é pergunta repetida. Já amansaram potro com um ano e oito meses? Não, 1,8 anos. É um ano e oito meses. O que recomenda? O que, é que o senhor acha? Eu não aconselho, não. Inclusive, na, na última live que Bruno fez aqui com. Com. Diogo. Com Diogo? Na última, não. Na primeir, no primeiro podcast. Foi o primeiro podcast. Foi o primeiro podcast. É, Diogo falou em amansar o bicho mais novo, desde quando tem a cautela. Não sei, o grande problema está nessa cautela. Eu domar um bicho lá em casa hoje é uma coisa que eu não pego esse bicho novinho para ir para a cavalgada. Eu não dou a ninguém para dar uma volta nem chegar lá em casa. Eu pego a zega velha porque um bichinho novo não aguenta um certo tombo, uns tempos, um certo tranco. E o cara quando compra um potro, a primeira coisa que ele quer é ir numa cavalgada mostrar esse potro. Aí eu já vendi potro. Eu tenho um potro aí de estar tá com três anos agora que eu vendi. E o cara mansou com um ano e meio. Ele me mandou vídeo um dia desse, eu mandei até pra Bruno, um carro de tordilho, Sim. com a bride de uma perna de, de, um, de uns 30 centímetros. Um potro, acho que acho que é filho da quadrilha. Quadrilha HD. E eu não aconselho justamente por isso. O cara só tem um, tá doido pra ir na cavalgada. Chega o um amigo, mostra. E não dá certo, não. melhor deixar a com uns três anos e procurar um profissional de verdade. Luquinhas, chama o pessoal para. Se inscrever no canal, a gente está aqui com 675 pessoas já assistindo. Uma hora e meia de live, ou de podcast. Então, a turma que está assistindo aí, se inscreve no canal, dá um likezinho aí, dá um joinha aí para cima e vem com a gente. Quinta-feira a gente tem live do Aras Pichaó, então acompanha com a gente também ao vivo lá. Vamos fazer uma grande festa lá e ver muito cavalo bom, não, Bruno? Com certeza. Inclusive, Luquinhas, o, o fuzil do Pichaó. é interessante a gente contar um pouquinho da história do fuzil. Porque o fuzil, a gente mostrou ele potro, dois anos e meio. E foi o primeiro cavalo, primeiro potro, a se vender 5% é, na, na raça, numa na marcha picada. E o cara que comprou pagou na época 15 mil em 5% do cavalo, do potro. O cavalo virou. O cavalo hoje é grande da raça. E já tem 5% dele sendo comercializado a 120 mil. Então. Não é isso que eu valores, é, certo? Isso, é? isso, isso. Não e... sou um vendedor, não. Hã. Mas. É um dos poucos que você diz assim: esse é aposta certa, esse vai dar certo e, e deu. deu. que vocês falam isso todo dia, mas a. Não, eu, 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 eu sou muito crítico quanto a isso. Já teve live de o um cara querer botar três bichos para vender 5%. Eu digo, rapaz, não bote três bichos para vender 5%, porque os, nesses três aqui, um vai ser melhor que o outro. Pega o melhor se você quer realmente segurar, se você confia. Vende 5% do melhor, porque é muito mais fácil você segurar um. Porque queira que não, pai, quando você vende 5%, você fica dando comida aquele cavalo o resto da vida. Não, ainda tem a responsabilidade, o investimento. Sim. E, e Por exemplo, o senhor quer ver um cavalo que pode vender 5%? O bruto. É um cavalo hoje que, o senhor, se o senhor quiser, pode vender 5%. É um cavalo comprovado na reprodução. É um cavalo comprovado na pista. É comprovado e... para mim e para você. Entenda. Agora, o povo, você tem que mostrar na live para o povo ver. Que... Mas o, se o cara quiser comprar, <laughs> compra. A gente não tá, não tá botando na cabeça do cara para cara levar, não. E outra coisa, é um, é, é um cavalo que a gente não vai vender. É um cavalo que vai morrer lá em casa. Então, a gente vender 5% do bruto hoje, para quem quiser usar de cobertura e para ter reprodução, eu acho que você acha que é o É interessante, porque vai... O Bruto hoje tem isso, a limitação. Isso, isso aí já é uma lavagem cerebral. <laughs> não, não, não foi combinado, não. O senhor disse o quê? No Aras eu sou assessor. Mas é que eu tô no podcast, eu não sou assessor, não. O, o, o Bruto a gente sabe que não pode sair mais pra pista, não pode montar, então. É só para reprodução. Não, se a gente não morrer, você ainda vai dar uma voltinha nele. Será? Vou botar a pior a, dar uma voltinha. A, a recuperada dele esse ano foi, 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 boa. foi extra. E ele já engordou, tá mais? Olha, quando eu, eu trouxe ele a porta pra reprodução ano passado, que o doutor Claudio queria operar, não deixei mais. Ele tava triste de ver. Deixa eu te falar uma coisa: tava pior do que cavalo de serra, nesse, de, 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 de carroça, desse que a gente vê na, na ele beira ele da estrada. Tava horrível. Ele, ele andava 10 ele passos e passava 30 minutos deitado. Tava horrível, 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 horrível. E agora você puxa ele para cruzar ali tá, para coletar, você nem percebe mais ele mancando. Essa e o grandão tá com gosto dele da puta. Todos os 15 dias eu casqueia. Tu gostou é da mesmo. apertada que eu dei meu pai ao vivo? <laughs> Bora não, botar o preço Não, desse não, ciclo, eu, eu, tô, eu comentei, porque cabe, é, é, bem, é bem próximo, não, mas eu acho que o cavalo que produz bem, que a gente não vai vender, o cavalo que a gente pode fazer isso. Sim, voltando no fuzil, vai ter cobertura aí com preço especial, o mesmo preço que foi, foi praticado na Nacional. Então, quem quiser aí, meu pai já deu aval aí. O que foi que você falou, meu pai? Eu vou fazer esse corte para mandar para o Pixaó. Não, porque olha, é difícil você olhar e dizer: se esse ponto vai vai vingar. subir a, vai vai vingar não vai subir a rampa porque aquela rampa não é fácil não não é fácil não só, só sabe que é aquela rampa que a gente já foi lá é mas os últimos que a gente atirou também a grande maioria não tem um tem uns tem uns bichos que a gente gosta realmente que a gente gosta por exemplo a gente... amigo Beira Rio. a gente falou Gostou. o cavalo não tinha título ainda nacional a gente falou e o cavalo subiu primeiro prêmio de mágica foi categoria a aguixa, a gente também a acreditou. aí também então assim, o olho da gente tá tão ruim não, ti A gente Vai tá melhorando prerente. Dizer que tá 100% não é, Tá daqui que eu não tenho uma filmagem De vocês brigando Quem é melhor, aquela é melhor, aquela é melhor aquela... não mas, mas entenda, a discussão da gente É boa, é saudável por causa disso Porque a gente chega e diz assim Um gosta mais desse, outro gosta, gosta por quê Porque não é só eu gostar por gostar, é gostar por quê Quando o cara explica o porquê, não, realmente Um dia desse mesmo, eu montei num bicho Que eu disse, rapaz, mais ou menos, não gostei mas já teve outro que disse assim não eu gostei e outro que disse assim não é bom aí você fica naquela e aí vai, vai para o vai jogo é, tem um menino perguntando aqui meu pai Ei, meu Deus do céu perguntei ele disse aqui ele tem um, um filho do cadá e tá procurando aqui Mona Brito seu eu comprei um filho do cadá e estou à procura de uma filha do elfo para começar a, a, a criação o que é que você acha top qualquer filha do elfo se eu tenho alguma ressalva Esqueça. Ele tem que procurar ver essa filha do elfo. Eu tenho filha do elfo lá. O senhor vai vender? O senhor não vai vender, o senhor está fazendo propaganda não, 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 entendo, eu nunca montei. Eu amancei e botei para E produz bem. Quem que é os produtos dela? O nome dela é Bronca HD. Bronca HD. A gente vendeu um potrinho macho no ano passado que... e a gente vendeu metade de uma potrinha para o um menino lá. Ele até me disse que a potra morreu. Me disse que a potra morreu. Tem até umas passarinha aí que a gente tem que receber ainda. Bron bronca HD. Bronca é. Foi produto é com a junto com o Ruído e um lote de égua aqui. De Foi, meu pai pegou uma vez, rapaz, um bolo doido aí, pegou um bocado de bicho, eu digo, a gente vai se empipinar toda, não vai ficar devendo. Que Graças é aquela a do aquela égua preta, aquela pampa. Tanto que a gente botou o nome bronca. Porque a gente Queira pegou uma bronca. bronca. Bronca que eu digo o pacote todo, um Sim. bocado de bicho na época. Eu, eu peguei é... essa ponta com um ano, sem documento. Bronca HD, ah, é, Elfo do Porto Azul, na Donzela 3C. E vamos lá, vamos seguir viagem aqui. Deixa eu ver o que mais. O pessoal aqui repetindo as perguntas. Seu Djalma sempre foi um grande fomentador das cavalgadas. O que, o, o que achava do Circuito baiano de Cavalgadas? Poderia voltar? Sou fã de seu Djalma. Uma de minhas referências, Rafael Andrade. Esse Rafael eu conheço, Lucas. Claro. <laughs> a, a, a cavalgada é muito boa. Só que a gente tinha um circuito na época que era para ter um respeito, para não ter cavalgada todo dia. Porque hoje está de um jeito que toda esquina, hoje que você vai, tem uma cavalgada. Então, o público do cavalo nas cavalgadas. Divide. Divide. Outra coisa, tem aquele, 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 aquela localidade. Que o cara bota um barzinho e não tem público, quer dar um movimento, aí divulga uma cavalgada. Que, na verdade, ele quer a muvuca, é, é o movimento. É ele o... não gosta do cavalo, é o... ele não, quer o dinheiro. Ele, ele gosta do cavalo porque o cavalo traz o público. Mas ele não monta cavalo, ele não é um homem do cavalo. Conheço Entendi. vários donos de bar que hoje faz cavalgada pesada e não monta cavalo. E ele... aí, volta ou não volta de circuito? Volta não. Na época a gente, a gente na época do circuito a gente até organizou uns dois, e, dois não, ou três é, anos é, a a Cavalgado do poeta lá é, em, Castro lá em Castro Alves. Alves, Eu Fazia parte. É, vamos lá tem aqui Henrique Naufel está perguntando aqui qual égua de fora do HD que o senhor compraria um óvulo para tirar uma cria com um dos garanhões de casa. Não posso comprar, não, para um óvulo dessas ervas ricas, não. Agora, se os caras me doarem um óvulo desse, eu uso com o cadáver. Luquinhas, missão. Toda vez que eu chegar no ar, eu pergunto assim, rapaz, meu pai tá precisando de um óvulo de doação <laughs> para usar com cadáver. É... Seu Djalma, por que o senhor... vocês venderam o Zé de HD? Marcos Eduardo está perguntando. Zé de HD, eu tenho que vender. Porque a gente. Bruno não monta mais. Bruno hoje só monta nas lives. Lá na fazenda, uma vez e nunca. E. Era um cavalo que eu tinha muita gente querendo comprar aquele cavalo, mas eu não vendia para qualquer um. É um cavalo quente. É um cavalo que não gosta de derrubar as pessoas, mas várias pessoas caíram dele. Inclusive, Bruno, HD, não caiu porque o cavalo foi inteligente. Não, eu já pegou caí. Ele... Na naquele dele? dia eu não caí, mas naquele, outro dia eu já naquele caí. Naquele dia o cavalo lhe pegou de volta. Foi. Você caiu uma vez que a gente estava indo lá para dentro do. Foi de um... no Rio. Porque ele tem trauma de você levantar as pernas em cima dele e tá? tal. Mas é um bom cavalo, é uma bugacela. É, bom cavalo boa e, célula, e boa boa bonito. É, tem Alexandre, Alexandre Veloso está perguntando aqui. Projeto HD 417. Levar o HD para os 417 municípios do ba da Bahia. E aí? Tá perto. <laughs> A gente tem os quatro cavalos espalhados por aí, viu? Gostei. É qual é o melhor garanhão para o senhor, meu pai vai escorregar dessa. Aí o cara está perguntando aqui, qual o valor do cadáver hoje de mercado, meu pai? E aí, aí? Rapaz, quando a gente tem uma joia que a gente gosta, a gente não vende. Fica para uso. O, o Banco do o banco Central já produziu o dinheiro para comprar o cadáver. <laughs> é, bruto HD. Não, José Regis está perguntando aqui, Bruto, tá dizendo, Bruto, cavalo de batida tem mais resistência que de picado ou é mito? Você que é montador, você tem que conhecer o potencial do seu cavalo. O cavalo é um atleta. O cavalo, eu, Bruno e Lucas não, não tem o mesmo preparo físico para fazer uma cavalgada. Quando você monta no seu cavalo, você tem que ter o um limite. Quando eu comprei o BH Luso, era um cavalo que andava muito parado. Naquele tempo eu ia em muita cavalgada. E uma das primeiras cavalgadas que eu fiz foi de Feira para Santa Bárbara. Um sol de trinta e tantos graus. Eu comendo água. E eu aí eu me conscientizei de fazer minha cavalgadinha devagarzinho, fazendo passo, parava no bar para tomar uma. Muita aí não tava nem com cedo de tomar uma, mais para dar um fôlego ao meu cavalo. Cheguei em Santa Bárbara, sete horas da noite, com o cavalo inteiro. Aí agora eu baguncei, o cavalo estava inteiro. Arranjei uma água, dei um banho, dei água, e aí montei até meia-noite, embarquei e fui embora. Aí desse dia em diante não tinha limite de, de percurso de cavalgada. Rapaz, Mas Santa Bárbara, batida ou picado vai depender do fôlego, do pulmão de cada cavalo. Luciano Melo tá aqui. Boa noite. O senhor não falou nada do Marco da Santa Cristina? Tá usando? Saiu o bicho bom? E aí, meu pai? O Marco da Santa Cristina, eu usei, comprei uma. Eu, eu, eu fui eu fui para o parque quando o... o Herdono, que era, que era Marco também trouxe, veio numa exposição em Salvador. Tava anunciando esse cavalo para vender. E eu pensei que fosse um cavalo de cinco conto. E aí eu procurei o cidadão para comprar o cavalo. E aí eles me pediram 80 mil na época. Não sei se era cruzeiro, não sei se era real, que não era a minha realidade. Inclusive, Maurício Adebrecht teve para comprar esse cavalo nessa mesma época e achou caro também. Esse cara brigou, o cavalo não andou, não botaram água mineral, achando que o povo ia dar o pau ao cavalo dele, que era uma cela e tanto. Eu aí comprei uma cobertura na época, paguei. Foi mil, foi dois. Acho que mil. foi mil. Mil conto. Deu o um chequinho do Bamerinhos na época. E comprei uma cobertura desse cavalo. Que eu fiquei até meio chateado na época. Que eu comprei à vista. Não, foi dois mil então. Foi dois mil. Foi dois mil. E aí eu mandei, eu mandei minha égua, chegou lá, quando minha égua chegou lá um dia de domingo para entregar, tinha um carro de criador rico lá. Esculhambaram a minha égua. Como é que seu já manda uma éguinha dessa para aqui? <laughs> uma pedurinha dessa, não sei o que e tal. Tordilha, veia, boquinha velha, tá? rasgada. Era a primeira cria era a moça. Aí, esse pessoal comprou. Eu paguei dois mil, eles compraram de 1950. Quando eu soube, eu fiquei arretado, porque meu dinheiro era igual ao dos caras e tal. Mas aí desfizeram de minha égua. E o um único campeão nacional que o Marco tem... É minha égua. Na ela é. Meu pai começando aqui. Campeão confusão. nacional. É, campeão nacional é, é só Tem reservado, né? que é o CD, não sei é, o quê. É. Que foi reservado o quilômetro um ano antes. Mas campeão nacional só tem uma. E aí, depois, o e depois disso, o Marco era do menino lá de Bom Jesus da Lato, o Emanuel, que vocês fizeram a live. Sim. Aí vendo? a gente fez uma parceria e eu usei que essas fotos que eu tenho, que eu estou registrando agora de três anos, eu vou mostrar alguma coisa na live. Sim. Vendi uma, essa assim, semana a gente vende A gente vend... tinha duas irmãs próprias, eu vendi uma pro menino de Antônio Cardoso. A outra ficou, mas tá mancando. Tá é, mas eu tenho, um feio, eu tenho o feio lá E tem dele. o feio HD, que tem é um filho feio. do Marco na Rajada. Tem o feio lá que eu vou mostrar ele lá. Inclusive, Alberto Brandi tá aí comentando onde se encontra a Rajada HD. É Guaça que foi um leilão. Tá uns... na Central de Embrião. Mas não foi uns quatro. Ele falou que foi um leilão uns quatro anos atrás, chamou muita atenção, mas não. Esse leilão aí deve ter mais de 10 anos, de 12 Tenho anos. Na live. A Rajada a gente botou em um leilão um, muitos anos atrás e não raiva. vendeu. Graças a Deus. Inclusive, está produzindo, produzindo bem. Luquinhas viu lá a produção dela. É, deixa eu ver aqui. Tem muita pergunta aqui ainda. Eu vou selecionar aqui duas. A gente está chegando a 1 hora e 50 de live. Tem mais de 600 pessoas assistindo. Erivelto Gomes de Souza, Cchexé HD, quase deixava Rodrigo raque pescando da arrancada que ele deu, o senhor viu, pai? Tira, tira o chapéu para esse cara aí, um grande apresentador. Eri E ele não sabe, não. Agora ele foi trabalhar com o Rodrigo naquela época, porque eu disse a Rodrigo que ele, passou subir a rampa da Nacional, ele tinha que ter um, um peão de ponto. O senhor falou com. Calma, quem é Rodrigo? O Rodrigo é o dono do Cachel, que Rod... teve lá essa semana. Rodrigo do Aras Hayek. ele tava comprando o Chichel. Ele chegou lá para comprar. Ele já tinha, ele, ele, ele conversou comigo que ia comprar o Cachel. Eu digo, compra, um bom cavalo. Porque se fica na mão de Antônio, ia lá com a cavalgada. Meu Jesus. Antônio é meu sócio lá do, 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 do Bradesco, me empresta dinheiro. Graças a Deus. E aí, eu conversando com ele, perguntei como era o trato dele lá, ele me mostrou umas capas nele, eu digo, não vai não. fazer cavalo de nacional tem que estar tá no feno, e tem que estar tá no todinho, e tem que ter um peão. Não pode não peão qualquer peão não. Que foi aí que ele foi atrás e e botou o o, erivel. o erivel, E o tá lindo é e bom cavalo tá bom cavalo. lindo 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 virou um sepo de um e, cavalo e a panela tá lá em casa a panela e a tampa e Fe, Fernando Bernardes b Berria tá aqui ó tem um filho do cadáver em casa equilibrado HD docilidade é uma das características que para mim é fundamental e esse equilibrado é irmão próprio do chaxel que a gente está comentando aqui Fernando com e... certeza é bom é, foi, foi o cavalo tordido que a gente vendeu recentemente. Ah, e... é, é o... É que ele manda foto dos meninos montando, é. ele monta no pelo. Mas é isso que eu digo, vendo bom que o cara não te esquece. Graças a Deus. O ruim também o cara não esquece, não. Não, pai. O, o bom é <laughs> que o, o cara deleta. Ó, oh, é, Lucas Sampaio tá perguntando aqui um pouquinho pro senhor falar do Visão. Vamos encerrar aí com o Visão. Visão HD, um dos mais bonitos filhos do Cadá. É filho de uma égua 4x4, vendido para Ricardo Falcão, te vendeu só 50% vendi, na época. Vendi 50%, porque o dinheiro dele estava pouco. Ele veio para os Estados Unidos, voltou. Voltou com o dinheiro? Pediu a preferência. Boa paga, agora é, é cheiro, é chorando. <laughs> Mas a é gente, pô Mas pode perceber, os caras que choram demais pagam certo. Eu Graças conheço a Deus. Eu vários desses, Que briga para pagar de 30 parcelas e termina pagando de 4, 5, 10. Graças a Deus. Meu pai, me diga uma coisa. O que é que você gostou, que o que o senhor achou aqui do podcast Expressão da Marcha? Sem puxação de saco. Não, você sabe que na hora que precisar de mim, eu tô aqui, eu sou seu pai. E não ia ele largar na mão. Né? Quando tapar um, precisar tapar o um buraco de novo. Agora meu pai veio tapar o um buraco e saiu com recorde de audiência. Como é que pode o negócio? Bateu mais de 800 pessoas assistindo simultâneo, pai. Coisa boa, tu obrigado. Tá com moral ainda. Obrigado, obrigado. obrigado pessoal aí que, que tá aqui assistindo. Que aturando a gente, falando um bocado de bobagem aqui. E olha, e olha que eu, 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 eu tive hoje uma hora de conversa o pessoal. Cuidado, veja o que, é que você vai falar. Tenha calma. Ô, ô Pretinho, depois direitinho. o cara fica... Véio, o povo fica podando assim, é? Ah, vai é todo mundo. Daqui é a amor. pouco, até o neto já estava querendo podar. Um dia desse eu estava na cavalgada, brincando com o Pedro. Só que... Aprendi com o senhor de lá. Cuidado, viu? <laughs> E aí, Bruno? Oh, Alex, Alexandro Veloso é, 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 o menino, é o fisioterapeuta, o careca. Gente ah, boa, Xandro. E eu não sabia quem era, mas é isso mesmo. Ó, oh, vamos lá. A gente chegou aqui então, é, mais um final de. de... De podcast, expressão da marcha. Luquinhas, quer fazer alguma pergunta especial? Não, para meu não, pai? não. Pra não mim tá, teve voraz. Tá hoje? visto, não teve voraz, a gente vai ficar com fome hoje. Não, é porque. É, e eu é, fiz é a, a idade, maior propaganda para é, meu pai. É, é a idade, não pode estar comendo essas coisas, não, Fazer tá. comida para jovens. Mas, ó, é isso aí. Quero agradecer a todo mundo que assistiu o podcast até agora. Você que assistiu, que gostou do podcast, deixa o joinha aí. Segue a gente nas redes sociais. A gente está aqui sempre trazendo um pouquinho de informação. Hoje a gente trouxe o seu Djalma aqui, como diz ele, para tapar um buraco, mas um, um buraco tapado com classe que nunca mais vai abrir. E semana que vem a gente está aqui com mais. A gente vai ter um convidado especial semana que vem e a gente vai soltar durante a semana. É isso, Lucas? Isso. Lutento? E, meu pai, qual é a mensagem que o senhor deixa o pessoal de casa a respeito do cavalo? Todo mundo que está assistindo aí é gente do cavalo. Sim. Se você não gosta do cavalo, não bote seu dinheiro no cavalo, não. Bote seu dinheiro em outra coisa. Crie porque eu gosta, que participa, porque tem o cavalo tem que, tem que ter o trato que ele merece. E qual é o conselho que o senhor dá para a gente dos cavalos, se eu morrer? Se não gostar, se não quiser tocar como eu toquei. Aos troncos e barranca até hoje, solte tudo no corredor, deixa os caras pegar uma e levar. Tá certo, Luquinhas. Abre seu coração. Boa noite, Deus não vai falar você. dos patrocinadores de novo, não? O pessoal precisa. <laughs> fala, fala. Não fale que você está numa puxação de saco com meus patrocinadores. Aí a gente precisa dos patrocínios, gente, para poder estar tá levando sempre a informação para vocês. Né? A gente dedica o nosso tempo aqui para poder ajudar de alguma forma. E é muito importante, cada patrocinador, porque, de fato, o estúdio é caro, né? fazer essa transmissão não é barato, e trazer os convidados de fora também, enfim, é uma operação por trás aí do podcast, mas é em prol da raça, em prol do Mangalarro Machador, em prol da Macho e a gente agradece a confiança de vocês, e um grande abraço aí mais uma vez para os nossos parceiros aí, Aras RJ, Aras Escuro, Aras Federal e Aras Pixaó. Isso aí, quinta-feira a gente tá lá, amanhã a gente desce pro Pernambuco. Obrigado a todo mundo que acompanhou a gente. Uma boa noite. Boa noite Deus e até abençoe. a próxima. Interno. Valeu. Valeu, valeu.